Muito boa noite! Boa noite a todos! E aí, gente? Bora! Sejam todos muito bem-vindos! Hoje é um dia aí muito especial, a gente tá aí quase chegando, né? Aí no domingo, que vai ser a prova do INEP, uma prova tão esperada, né? A gente tá aí prestes a chegar aí no nosso grande sonho, né? Esse momento que está sendo tão aguardado, tão esperado. Então, sejam todos muito, muito bem-vindos. A gente vai ter muita coisa para a gente conversar hoje. Eu selecionei 5 temas para a gente poder discutir, mostrar questão, ver como é que é o jeitinho, né? Como é que eles gostam, né? De cobrar nas provas. Então, sejam todos muito, muito, muito bem-vindos. Estou muito feliz de poder estar falando para vocês. Hoje eu estou na minha casa, então... Assim, ó, foi tão engraçado que os meus filhos, eles disseram assim, ó, papai, coloca aí, ó, pros teus alunos para dar sorte para eles aqui, ó, um brinquedo de cada um dos dois, né? Então eles me deram, olha aí, ó, cada um dos dois me deu um brinquedo e eles disseram assim, ó, que vai dar sorte para eles. Beleza, eu disse, vou mostrar na live, vou deixar do lado aí. Então, sejam todos muito bem-vindos, né? Eu digo que a criança ela tem uma coisa tão bela, tão bonita, né, que é essa doçura, né, sobre a vida de acreditar, e eu acho que a gente nunca pode perder, mesmo depois que a gente cresce, a gente nunca pode perder essa doçura de viver, acreditar nos nossos sonhos, né, pensar que a gente é capaz. Eu sempre digo isso muito nas minhas aulas, a gente é capaz, você chegou até aqui e você é capaz, olha tudo que você passou, olha tudo que já aconteceu na sua vida, pensa assim, ó, formação, todos os anos de formação, outro país, aquela coisa de, às vezes, passar humilhações, né? Então, assim, a gente passa por muita coisa nessa vida, muita coisa nessa vida. Então, levanta essa cabeça que você já é um vencedor, você já é uma vencedora. Agora, a gente realmente precisa focar, a gente precisa seguir exatamente a linha, aquela que a prova está querendo, está buscando, mesmo que, às vezes, a gente não concorde com algumas alternativas, a gente tem que seguir, tem que marcar aquilo que eles querem. E é isso que a gente vai fazer hoje. Beleza? Então, isso aí, ó, tô de Capitão Progesterona hoje aqui, então, fazendo jus aí ao super-herói. A gente tem um Hulk aqui, tem um Capitão Progesterona que vai proteger os endométrios hiperplásicos. Se cair hiperplasia de endométrio, vocês não vão errar sob hipótese alguma. Então, gente, vamos começar, sem mais demora, vamos começar a falar sobre 5 temas que caem muito em GO. Vou estar acompanhando o chat, vocês podem ir respondendo aqui pelo chat. O objetivo é a gente fazer um bate-bola e vocês tirarem as dúvidas junto, beleza? Então, bora lá. Vamos ver aqui o slide. Então, começo com aquela nossa mensagenzinha assim, ó, você quer acertar todas? Bora, você é capaz, você consegue, e a gente vai sim chegar tinindo nessa prova pra gente acertar todas. Então, primeiro tema, o tema queridinho que não pode faltar, e a pedido de muitos de vocês, vamos falar sobre assistência ao parto. Vamos revisar os tópicos mais importantes, especificamente o partograma. Eu sempre digo, partograma é filézinho mignon, né? Aquele passarinho sempre me conta que vai aparecer partograma. Às vezes questão de texto, às vezes a imagem do partograma mesmo para você interpretar. Então, bora lá. Primeira coisa, gente, o que é posição? Posição, lembra que é para que lado está o dorso, certo? Cuidado para não confundir posição com variedade de posição. Posição é para que lado está o dorso. Então, na primeira figura ali, vocês conseguem ver que o dorso está para a direita, então é uma posição direita. E na segunda, o dorso está para a esquerda da mãe, então é uma posição esquerda. É diferente, né, a gente falar posição de variedade de posição. Parece uma coisa meio boba, assim, mas não custa lembrar isso, porque para a prova faz diferença. Variedade de posição, gente, é para que lado que está o ponto de referência do feto. Nas apresentações cefálicas fletidas, que são a grande maioria delas, lembra que o nosso ponto de referência vai ser o occipital, o triângulo que eles vão desenhar na prova. O risquinho vai ser a sutura sagital, né, que é a linha de orientação, e o ponto de referência vai ser o occipital. Então, quando o occipital está voltado para o pubis da mãe, eu tenho uma occipito púbica. Quando ele está voltado para o sacro, é uma occipito sacra. Quando ele está voltado para o ilíaco direito, é o occipito direita transversa.
Quando é para o ilíaco esquerdo, é o occipito esquerda transversa, então cuida, que é sempre em relação à mãe, né? E quando está no meio do caminho ali, né? A gente tem o occipito entre o ilíaco direito e o pubis, eu vou ter uma occipito direita anterior. Quando tiver entre o sacro e o ilíaco direito, vai ser uma occipito direita posterior, e do outro lado, mesma coisa, né? Uma occipito esquerda anterior e uma occipito esquerda posterior. Só para a gente treinar. Agora vamos ao principal. Onde que eu acompanho a evolução do trabalho de parto? Eu vou acompanhar no partograma. E aqui então vai a imagenzinha do partograma para a gente treinar juntos. Então olha bem, presta bem atenção que você não vai perder a questão de partograma. O partograma, ele tradicionalmente, ele tem a dilatação do lado esquerdo, como você está vendo ali, e ele tem a altura da apresentação do lado direito, que são os planos de Dehli, certo? A gente vai registrar a frequência cardíaca do feto, as contrações e a hora. Então, olha só, o que que acontece? Existem duas linhas que estão em desuso, que não se deve usar mais, que são linha de alerta e linha de ação, que elas estão separadas por quatro quadradinhos, né? Cada quadradinho corresponde a uma hora, e essas linhas, na verdade, elas não devem mais ser usadas. Mas aprende a não brigar com a questão. Tem muita gente que gosta das linhas, que usou as linhas a vida inteira e que. É aquela história, né? Eles dizem assim, não, mas eu vou colocar, mesmo que a interpretação do partograma não dependa das linhas, eu vou colocar com as linhas, às vezes, só para dar aquela confundida. Então não briga com a questão. Se aparecer com as linhas, esquece. Só esquece, forget it, esquece que elas estão ali. Beleza? Porque não vai ser importante para você responder a questão. Então tá. Então, ó, joga elas fora, mas se aparecer, não briga, né? É só você continuar fazendo a questão como se elas não estivessem. Então, vamos pegar uma paciente que internou 8 horas da manhã, certo? Vamos acompanhar juntos aqui para a gente entender bem esse conceito. Se ela internou às 8 horas da manhã, eu vou usar assim, ó, um triângulo que representa a dilatação. Olha ali onde é que está o triângulo. Está no 5, você está vendo? Então, ó, ela internou às 8 da manhã com 5 centímetros. O que que eu vou colocar também? Eu vou registrar a altura da apresentação. A altura da apresentação é a bolinha. Então, quando tiver o desenho na prova ali, o triângulo é a dilatação, a bolinha é a altura da apresentação. Então, esse bebê está no plano menos 3 de Dehli, né? Você consegue ver ali no lado direito que ele está em menos 3, né? E 5 centímetros de dilatação, que é o que define fase ativa de trabalho de parto de acordo com a Organização Mundial da Saúde. Beleza, maravilha. O que que eu vou fazer? Eu vou anotar a dinâmica uterina. Então, essa paciente, ó, tem 3 contrações em 10 minutos, duas fortes e uma moderada. A gente vai anotar também, né, a bolsa está íntegra, e vamos anotar o BCF. Lembra que o BCF ele deve ser auscultado a cada 15, 30 minutos durante a fase ativa do trabalho de parto. Beleza? Tranquilo até aqui. Então tá, Jader, às 8 horas ela internou, aí às 9 horas ela vai ser avaliada de novo. Eu vou auscultar a BCF, vou ver a dinâmica, né? Lembrando que a gente registra tudo no partograma. Às 10 horas de novo, vou anotar dinâmica e BCF. 11 horas de novo, vou anotar dinâmica e BCF. Beleza. Quando que eu tenho que tocar a paciente de novo? Grava isso porque isso cai na prova. O toque, ele tem intervalo de 4 horas. 4, certo? Então, assim, ó, eu toquei ela agora, vou tocar de novo daqui a 4 horas, certo? Beleza. Então, quando for meio-dia, eu vou tocar essa paciente de novo. Ó, ela tava com 5, progrediu, foi para 8 centímetros. Beleza. Vamos ver a altura da apresentação. Desceu, olha ali, ó. Foi pro plano zero de Dehli. Inclusive, eu já consigo ver a variedade de posição. Olha o desenho. Se aparecer esse desenho na prova, ó, você já sabe que a variedade de posição, olha para que lado está o occipito. Ele está para o ilíaco esquerdo da mãe, certo? Então eu tenho um occipito esquerda transversa, beleza? Desceu a apresentação, progrediu a dilatação. Maravilha! Então tá tudo indo muito bem. Tenho 3 contrações em 10 minutos, BCF está bem. Show de bola. Então, rompeu bolsa, ó, espontaneamente, líquido claro, vai nascer, esse bebê vai nascer. Ó, melhorou inclusive a dinâmica uterina depois que eu rompeu bolsa. A gente só acompanha porque realmente esse é um trabalho de parto normal. Vai nascer, ó, às 14 horas ela chamou de novo, disse que estava com vontade de fazer força, já estava com 10 centímetros, ó, o bebê desceu para o plano mais 2 de Dehli. Então é só a gente levar essa paciente para a sala de parto, né, que vai nascer. Tudo certo, tudo tranquilo. Agora vamos ver o que que é anormal, gente. Podem ir me mandando aqui pelo chat que eu vou vendo as dúvidas de vocês. Ó, vamos ver.
Show, obrigado, gente. Obrigado, obrigado. Que legal, ótimo. Podem ir mandando aqui que se tiver dúvidas eu vou acompanhando. Beleza, vamos só ver então esse aqui, o que que seria um partograma anormal. Bom, imagina que assim, ó, eu tenho uma paciente que às 8 horas ela internou com 5 centímetros, aí eu segui acompanhando essa paciente e agora é meio-dia e eu vou tocar essa paciente de novo. Vamos só ver aqui. Aqui. Toquei, certo? Beleza. Olha ali, o que que a gente está vendo? A gente está vendo que ela estava com 5 centímetros e meio-dia ela progrediu para 6 centímetros. Tá, beleza. Não progrediu pouco? Você não está achando que progrediu pouco? Em 4 horas, 1 centímetrozinho só foi de 5 para 6 em 4 horas. Caramba, era para ter progredido mais. O que que você sempre tem que olhar? Gente, não esquece, sempre tem que olhar se tem motor. O que que faz o colo do útero dilatar? O que faz o colo do útero dilatar é motor, é contração. Então, olha ali a dinâmica uterina. Essa é a primeira coisa. Antes de marcar que tem que fazer cesárea, antes de marcar que tem uma parada secundária da dilatação, olha se tem motor. Vê ali embaixo, ó, você tá vendo que tem duas, ó, duas contraçõezinhas ali, ó, e moderadas, né? Aí em 10 minutos. Gente, essa paciente está sem dinâmica, está sem contração. Então, essa paciente eu vou orientar ela que ela deve caminhar. Essa paciente ela vai ser orientada aí para bola, né? O ideal é que a gente não use ocitócico, né? Mas essa paciente tem uma distocia funcional. Na verdade, está faltando dinâmica. O termo obstétrico que a gente usa é distocia funcional. Certo? Então, essa paciente eu vou orientar que ela deve caminhar, eu vou orientar que essa paciente pode ir para a bola. O ideal é não usar ocitocina, mas eventualmente, se mesmo assim não progredir, a gente pode propor para a paciente, mas sempre com o consentimento dela, né? Mas realmente o que está acontecendo aí é uma distocia funcional. Tá bom, beleza, eu entendi. Agora, digamos que assim, ó, a paciente caminhou. Foi para a bola e melhorou. Ó, agora ela está com 3 contrações em 10 minutos. Opa, seguiu. Então vamos seguir acompanhando aqui o BCF. 14 horas eu vou tocar ela de novo. Opa, foi para 8. Então realmente estava faltando motor, estava faltando dinâmica, progrediu, inclusive desceu a apresentação, né? Então realmente está tudo certo, está bem legal. Ó, o pessoal está perguntando aqui, ó, rompe bolsa na distocia funcional, a gente pode também oferecer. O ideal é não romper bolsa, o ideal é não prescrever ocitocina. O ideal é a paciente caminhar, ela ir para a bola, né? São medidas sempre não intervencionistas. Cada vez mais está sendo, em função da humanização do parto, né? Está se sendo mais conservador. Mas, eventualmente, né, se mesmo assim a paciente caminhou, ela foi para a bola, né, e mesmo assim não melhorou, você pode propor para ela ou ocitocina ou uma amniotomia, certo? Então dá para a gente propor, mas sempre ela tem que consentir antes de você fazer qualquer intervenção, certo? Beleza? Ó, partograma com 5, achei que era com 4, é com 5. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, se recomenda a partir de 5 centímetros. Na verdade, tem uma diretriz antiga do Ministério da Saúde do Brasil que colocava 4 centímetros, a partir de 4 centímetros. Mas saiu posteriormente uma diretriz da Organização Mundial da Saúde que coloca que é 5, que a gente deve abrir o partograma com 5 centímetros. Beleza? Maravilha! Então, gente, é isso. Esse é o partograma que eu queria te mostrar. Como eu estou vendo que vocês estão indo bem, deixa eu mostrar um outro. Olha esse aqui. O que que está acontecendo aqui? Vamos ver. Olha, essa aqui é a mesma coisa, mesma paciente, né? Então, assim, ó, progrediu 1 centímetrozinho só. Essa paciente foi para a bola ali às 13 horas. Olha as 13 horas. O que que aconteceu? Ela caminhou, foi para a bola. Opa, foi com 4, está com 4 em 10. Então, melhorou a dinâmica. Beleza. Aí, às 14 horas, essa paciente foi tocada de novo. Por algum motivo, ela foi tocada, né? Ela tá com dinâmica boa e ela continua, ó, a mesma coisa com 6 centímetros. Então, agora mudou de figura. Você tá vendo que assim, ó, eu tenho uma dilatação que continua igual por 2 horas, mas ela tem motor, ela tem contração. Aquele outro não tinha contração, era uma distocia funcional. Agora tem motor, tem contração. Então, gente, nesse caso, 2 toques com intervalo de 2 horas e que acaba tendo aí, ó, vamos só colocar ali para que lado que está o occipital. Quando eu tenho 2 toques com intervalo de 2 horas, com a mesma dilatação, com dinâmica eficaz, aí é que eu vou ter a parada secundária da dilatação, certo?
Isso que vocês estão colocando aí. Aí é que a gente vai configurar como parada secundária da dilatação. Tem que ter dois toques com intervalo de 2 horas com a mesma dilatação e tem que ter motor, tem que ter contração efetiva. Não adianta você olhar ali e ter uma, duas contrações em 10 minutos. Tem que ter pelo menos 3 contrações em 10 minutos e de intensidade forte. Então, para a gente dizer que realmente houve uma parada secundária da dilatação. Bom, quando tem uma parada secundária da dilatação, gente, pode ser que isso seja uma desproporção cefalopélvica, pode, assim como pode ser que eventualmente vá progredir um pouco mais. Então, a antiga parada secundária da dilatação, que era uma indicação absoluta de cesariana, a conduta mudou, né? A gente pode seguir acompanhando essa paciente um pouco mais, se o bebê estiver bem e mãe também estiver bem, a gente pode seguir acompanhando um pouco mais e ver o que que vai acontecer, ver se vai progredir. Se realmente não progredir, aí é prudente que a gente faça aí uma cesariana, certo? Beleza? Ó, não disse no início que era 4? De novo, gente, ó. O que é que acontece? Isso é bem importante, eu falo bastante isso nas aulas. A diferença de tempo entre os toques é 4 horas, certo? Mas os conceitos de parada secundária da dilatação, eles não mudaram. Mesmo que a Organização Mundial da Saúde, ela recomende que a gente toque a paciente de 4 em 4 horas durante o primeiro período do parto, o que que acontece? Os conceitos de parada secundária da dilatação não mudaram. São como se fossem dois toques. Então, em intervalo de 2 horas, né? Intervalo de 2 horas, 2 toques com intervalo de 2 horas. Então, se eventualmente a paciente chamar antes, pedir para ser tocada porque ela está, enfim, com desconforto ou está sentindo pressão, não está errado você tocar. O ideal é tocar a cada 4 horas, mas não está errado você tocar se a paciente acabar chamando antes. E se você tocou e viu que tem 2 horas com a mesma dilatação, né? E com dinâmica efetiva, a gente diz que é uma parada secundária da dilatação. Parece uma coisa que teria que ter mudado, né? Eu concordo com vocês que deveria ter mudado o conceito, né? Assim como mudou a recomendação do toque, mas não mudou. O conceito ainda é antigo, é aquele da obstetrícia raiz, assim, né? De 2 toques com intervalo de 2 horas. Beleza? Entendido? Maravilha! Show de bola! Então tá! Agora, esse aqui, ó. Esse aqui eu acho que também um passarinho andou me falando que talvez pode ser que apareça. Olha só que diferente esse aqui, gente. Esse aqui é uma paciente que internou às 8 horas da manhã com 5 centímetros. E às 9 horas ela chamou. Doutor, doutora, tô com vontade de fazer força, tô com vontade de fazer força. E aí a gente tocou, ó, e ela tá com 10. Caraca, ela foi de 8 para 10 em 1 hora. E tá cheia de dinâmica, olha ali, ó. Tá cheia de dinâmica. Exatamente isso, ó. O que que é esse parto, gente? Isso aqui é parto taquitóxico, exatamente. Vocês estão muito bem. É um parto precipitado ou taquitóxico. Anota aí, o que que você tem que lembrar quando você tem um parto taquitóxico? Não é uma coisa boa. Às vezes as pessoas pensam assim, não, ah, mas aí é bom porque nasceu rápido, né? Não, não é bom. Aí, quando a gente tem um parto muito rápido, taquitóxico, tem risco de laceração de trajeto. Então, olha bem o trajeto. Tem risco de lacerar colo, tem risco de lacerar vagina, tem risco, inclusive, de hemorragia, né? Do recém-nascido, né? De hemorragia intracraniana do recém-nascido. Então, é bem importante a gente revisar bem o canal e lembrar que existe esse risco para o recém-nascido. Então não é bom, né? Um parto muito rápido, a gente tem que lembrar que tem que ter esse tipo de cuidado. Às vezes eles até botam na prova assim, ó, se for fazer amniotomia, o ideal é fazer amniotomia nesses casos? Não, não é fazer amniotomia, porque já está progredindo rápido demais. Se você romper bolsa, pior ainda, você vai acelerar mais ainda. Então não faz amniotomia, não faz ocitocina, sob hipótese alguma, porque naturalmente já está rápido demais. Então se você fizer alguma medida médica intervencionista que vai acelerar esse parto, você vai estar piorando a situação. Beleza? Show! Isso aí! Excelente! Excelente! Agora vamos ver esse aqui, ó. Pode ser que apareça esse. Olha essa aqui. Essa aqui ela internou com 5, progrediu para 8, né? E aí, às 2 da tarde, ela completou, tá com 10 centímetros. Beleza, começou o segundo período do parto, período expulsivo, né? Então, ó, ela completou, tá com 10 centímetros, já tá lá embaixo o bebê, ó. E aí, essa paciente, agora a gente tá auscultando a cada 5 minutos. Lembra que no segundo período a gente tem que auscultar BCF a cada 5 minutos. Grava isso é questão de prova também. Aí, essa paciente, o que que tá acontecendo? Às 15 horas, ela foi tocada de novo e, ué, continua
no mesmo plano de delivery. Você tá vendo? Ela tá completa, ó. E ela desceu, o bebê desceu para mais 2 às 14 horas, às 15 horas continuava em mais 2. Então, passou 1 hora, eu tenho 2 toques com intervalo de 1 hora, com a mesma altura da apresentação. Gente, quando eu tenho 2 toques com intervalo de 1 hora, com a mesma altura da apresentação, eu tenho uma parada secundária da descida. Lembra que parada secundária da descida é um diagnóstico só quando está completa, quando já está em período expulsivo, certo? Então eles podem botar pegadinha de prova, assim, o feto sempre naquela mesma altura da apresentação e a paciente com 6 centímetros, com 7 centímetros. Não, isso não é parada secundária da descida. Para ser parada secundária da descida, tem que ter 10 centímetros, tem que estar completa. Ok? Pode ser um DCP? Pode ser um DCP. Mas pode ser que evolua, se o bebê estiver bem, pode, também pode, né? É, ó, o pessoal tá colocando aqui, ó, faz um forceps nesse caso. Assim, ó, se o BCF tá bem, tá normal, ou se tiver ali um traçado cardiotocográfico na prova de que o bebê tá bem, você não precisa. Calma, espera, espera, porque pode nascer em breve, você não precisa aplicar forceps. A indicação de você aplicar forceps poderia aplicar nesse caso se tiver sinais de sofrimento. Se dizer assim, olha, o BCF está 70, né? Ou se colocar um traçado, né, cheio de DIP2, que é aquela desaceleração depois da contração. Bom, aí sim, aí a gente precisa abreviar o período expulsivo, porque realmente existe sinal de sofrimento. Beleza? Show de bola! Aí, gente, é isso aí, vocês estão indo bem. É, o que que eu acho, gente? Então, assim, ó, dicas finais aqui, né, sobre o partograma. O que que eu acho? Acho que é muito pouco provável, né, que eles cobrem conduta, justamente porque, como está mudando muito isso, né, e entrou muito essa questão da humanização do parto, essa história da parada secundária da dilatação e da descida não são mais indicações de cesariana. A gente pode acompanhar um pouco mais, porque eventualmente uma paciente pode ter uma parada secundária da dilatação e depois evoluir, né? Então eu acho que eles não vão cobrar conduta, eu acho que eles vão cobrar assim, ó, diagnóstico, vão colocar o partograma e vão cobrar diagnóstico. Se eles forem cobrar conduta, se for para você abreviar o período expulsivo, eles vão te dar o que o feto está em sofrimento, alguma coisa assim, que aí sim você precisaria abreviar o período expulsivo. Agora, se não der essa informação, realmente a questão é super facilmente anulável, né? Se eles forem cobrar conduta. Beleza? Entendido? Assim, ó, não existe tempo, gente. Não existe tempo. Forceps a partir de mais 2? Sim, a partir de mais 2. Acompanha até 12 horas. Na verdade, assim, ó, a gente não existe um tempo limite, assim, né, para acompanhamento. Não dá pra gente dizer assim, ah, não, depois de 12 horas tem que operar essa paciente. Não existe. Na verdade, é aquela coisa da avaliação materno-fetal. Se a mãe tá bem e o BCF também tá bem, você pode seguir acompanhando mesmo que o trabalho de parto esteja arrastado, certo? Na prática, né, gente? A gente sabe que a chance de evoluir para uma cesariana é muito grande, a gente sabe, é óbvio, né? Mas, como tem se falado muito nessa questão das cesarianas desnecessárias, enfim, a gente não tem um tempo assim, limite, não dá para a gente matematizar com um tempo limite para dizer, não, depois disso aqui tem que operar a paciente. Não. O critério para cesariana é realmente se o bebê não estiver bem. Se, por exemplo, esse bebê tiver em sofrimento, aí sim você vai acabar indicando cesariana se ela ainda não está com dilatação completa. Certo? Pode repetir os critérios do segundo período? Claro. Segundo período, então, ó, tem que ouvir BCF a cada 5 minutos e a parada secundária da descida é quando eu tenho a mesma altura da apresentação com 2 toques em intervalo de 1 hora. Certo? Beleza? Maravilha! Show de bola, gente! Vocês estão do ano passado. Então, só pra gente fazer juntos, ó, atender uma primigesta com 15 aninhos de idade, foi trazida na emergência, né? Pela ambulância do SAMU, o plantonista encontra a seguinte situação: 36 semanas, bolsa rota, líquido claro, 4 contrações, ó, tá cheia de contração, durando 40 segundos em 5 minutos de observação, então ela tá cheia de contração. O colo tem 10 centímetros, então ela tá completa, o feto tá cefálico, posição occipito púbica, plano mais um de Deli, frequência cardíaca de 130. Gente, o que que tem que fazer? O que que tem que fazer? Essa paciente precisa. Vai nascer, tem período expulsivo, né? Então, nessa situação, o plantonista deve conduzir a gestante de maca até o centro obstétrico do mesmo hospital e realizar o parto normal. Cesárea de urgência. Por que cesárea? Já está completa, vai nascer. Pedir fórceps, olha ali, ó. Ou indicar a analgesia peridural e fazer ocitocina. Ela já está com 4 contrações em 5 minutos. Para que ocitocina, né?
Isso aí, gente, isso que vocês estão colocando, letra A, né? Essa é a resposta da nossa questão. A gente vai conduzir ela e vai nascer, né? Conduzir a gestante de maca até o centro obstétrico do mesmo hospital e realizar o parto normal. Deixa eu falar mais uma última coisa aqui ainda sobre essa questão da analgesia, já que a letra D falou sobre analgesia. Antigamente se falava muito em analgesia porque o médico indicava analgesia. E isso mudou também, gente. Com a humanização do parto, a analgesia é a solicitação da paciente. Se a paciente solicitar analgesia farmacológica, ela tem direito de receber analgesia farmacológica. E aquela coisa assim, não, mas tem que estar já no finalzinho da fase ativa do trabalho de parto. Não. Se a paciente quiser, por exemplo, com 5 centímetros, se ela requisitar analgesia, a gente pode fazer sim. Não tem uma fase do trabalho de parto que seria indicação de analgesia. A indicação é a paciente, é o conforto dela, certo? Isso, só se a paciente pedir, exatamente isso. Então, analgesia é se a paciente solicitar. Se ela solicitar analgesia, a gente pode sim indicar analgesia. Maravilha! Excelente! Qual analgesia? Peri, né? A peridural, a analgesia peridural. Olha essa aqui, ó. Essa aqui é a mais antiguinha, ó, mas só para vocês olharem de novo, ó. Primigesta, 21 anos, 38 semanas, entra em trabalho de parto. Exame realizado quando a paciente foi admitida no hospital. Mostrou que não tem alterações sistêmicas, altura uterina 34, dinâmica 4 em 10 minutos, apresentação cefálica, frequência cardíaca 144, tem aceleração transitória. E aí, 4 centímetros fino anteriorizado. Aí, gente, ó, eles colocam ali o partograminha para vocês. Com as linhas ainda, né? Porque é mais antiga, né? A diretriz da Organização Mundial da Saúde é de 2018 e essa questão é de 2016. Então ainda estão as linhas ali. Mas de novo, se aparecer as linhas, não briga com a questão. Ó, o que que a gente vê? Ó, a gente vê que está progredindo ali a dilatação. Vejam ali, ó, que progrediu a dilatação. Inclusive completou, né? Você está vendo ali que completou. E olha ali, a cabecinha está descendo. Ó, tava numa direita transversa. Foi para OP, olha ali, ó, já tá lá embaixo. Corre para o abraço. Isso, vai nascer. Isso aí. Vai nascer. Então, ó, vamos ver as alternativas. E o que não dá para perder, gente? Não dá para perder, né? Então, a situação descrita e a análise do partograma indica período pélvico prolongado, parada secundária da dilatação, da descida, evolução normal, né? Do trabalho de parto. Isso aí que vocês estão marcando. Aí, gente, tô feliz demais. Vocês vão assim, ó, não tem, eu sempre digo assim, ó, se você pegou o jeito, não tem como perder esse tipo de questão. Porque tem muitas informações, né? Acaba tendo várias informações ali, às vezes tem uma ali que é a decisiva para responder a questão, mas se você conseguiu entender bem, você não precisa ser um obstetra que sabe exatamente o partograma, todas as disfunções, mas se você entendeu bem como é que é aquela linha de orientação do partograma, como é que se preenche o partograma e quando que estaria anormal, não tem, você vai acertar as questões. Tranquilo, gente? Beleza? Tudo certo? Que bom, gente, que bom, fico feliz aí que tá dando certo. Eu sempre digo que partograma é uma coisa que é muito difícil, às vezes, na prática, né? É um desafio. Sempre que eu ensino partograma, eu vejo que é um desafio, assim, porque é uma das coisas que, às vezes, tem serviços que fazem de um jeito diferente. A obstetrícia tem muito isso, né? De como eu faço. Ah, não, mas eu faço isso, eu acho isso. Na prova não tem achar, gente. Na prova não tem achar, tem diretriz. Tem diretriz oficial mundial, que é o OMS, e é isso que você tem que fazer. Não tem que ficar, ah, não, mas onde eu fiz lá, faziam de um jeito diferente. Não, a gente tem que fazer exatamente o que é a diretriz, certo? Beleza? Maravilha, show de bola. Então, bora lá, vamos ver o nosso próximo tema. Bom, o segundo tema é um tema de gineco, que é um dos meus queridinhos aí, que eu adoro e também é queridinho do INEP. Vai cair, domingo vai cair questão de anticoncepção. Sempre, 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 sempre cai questão de anticoncepção. Eles vão perguntar. Então, assim, ó, deixa eu te passar alguns detalhes aqui de anticoncepção. Gente, o que que eu quero falar para vocês que tem se falado muito, né? Sobre o DIU de cobre, né? Muito tem se falado isso e tem aparecido muito em prova. Antigamente se acreditava que só mulheres que já tiveram filhos que poderiam colocar um DIU de cobre. Isso caiu por terra.
Adolescentes nuligestas podem colocar DIU de cobre. Não existe contraindicação. Por exemplo, se uma adolescente de 15 anos quiser colocar um DIU, ela pode colocar um DIU, não tem problema. Ela pode colocar um DIU de cobre. Ah, mas ela nunca engravidou, ela é muito jovem, né? Isso era na época que alguém dizia a sua opinião, né? E todo mundo seguia, mas isso caiu por terra. Então, realmente, adolescentes nuligestas podem usar DIU. Anota isso, porque isso assim, ó, filezinho de prova. Que mais, gente? Ó, ele tem, então, o índice de Pearl, né, de 0,6 a 0,8. As taxas de expulsão são inversamente proporcionais ao período de inserção. Então, a chance dela expulsar espontaneamente é logo nos primeiros dias ali após a inserção. Se essa paciente já está há bastante tempo com DIU, a chance de expulsar espontaneamente é desprezível, é muito pequena, né? O melhor momento para inserir é com a paciente menstruada. Cuidado, no pós-parto até 48 horas ou depois de 4 semanas. E um detalhezinho que eu quero que você anote, que pode ser que apareça na prova, é após aborto, a gente pode colocar DIU também. Se achava que não, né? Por exemplo, assim, uma paciente teve um aborto, ela não queria ter engravidado e ela teve um aborto espontâneo, fez inclusive uma curetagem, teve que fazer um AMIU ou uma curetagem no hospital. Logo depois da curetagem, você já pode botar um DIU. Isso é uma coisa que se achava que não, né? Porque poderia aumentar risco de infecção, caiu por terra também. Você pode botar pós-aborto imediatamente. Certo? Beleza? Muito bem. Esse aqui eu adoro colocar porque está na diretriz da Organização Mundial da Saúde, né? Que as pessoas às vezes perguntam, ah, mas não se mexe, né? Do not move to heart or brain. Então não vai, né, para o coração nem para o cérebro. Isso aqui está escrito no órgão oficial, né? Que é a Organização Mundial da Saúde. Gente, o que mais? Então, nuligestas podem colocar, não precisa fazer antibiótico profilaxia, né? E a validade é de 10 anos. Lembrando que a gente já tem também os novos modelos que são DIU de cobre mais prata, ok? Beleza? Muito bem. O que eu sonhei também que pode aparecer na prova? Ó, presta bem atenção que isso aqui é um detalhezinho importante, né? Depois eu vou negar. Mas eu andei pensando que, ó, eles podem perguntar o seguinte, uma coisa que é muito comum da prática e tem se falado muito nos congressos de GO. E as pessoas que elaboram prova participam dos congressos, né? E elas estão vendo o que as pessoas comentam. Precisa mesmo dessa história de fazer ultrassom, ecografia, para ver se o DIU está no lugar? Não, gente, não precisa. A diretriz oficial do Ministério da Saúde do Brasil coloca que se a paciente está assintomática, se a paciente não tem dor, a ecografia, o ultrassom que a gente pede para confirmar que o DIU está no lugar certo, ele seria desnecessário, né? Então, assim, se a gente pede na prática, porque é uma medicina muito defensiva, né, que se faz na prática, mas não tem, não existe subsídio científico para a gente pedir ultrassom, ecografia, certo? Para ver se ele está na posição. E aí, ó, precisa ultrassom antes de colocar? Não, não precisa ultrassom antes de colocar também. Ah, mas e se ela tiver um útero bicorno e a gente não sabe? A prevalência de útero bicorno, útero de Delphi na população é tão baixa que não justifica a gente rastrear em todo mundo que quer colocar. Então não precisa nem antes e nem depois. E aí, ó, gostei da pergunta aqui, ó. Se ela engravidou com DIU, é isso que eu sonhei que vai cair. Olha aqui, ó. Imagina que a paciente vai lá fazer um ultrassom e aparece ali, ué, o que, que é isso aqui que está aparecendo no ultrassom? Opa, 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 um saquinho gestacional. Você está vendo ali, ó, aquela linha branca ali, hiperecogênica, é o DIU e está o saquinho gestacional com um bebê lá dentro. E aí, ela engravidou com DIU. Aí a gente chega para a paciente e diz, olha, o seu DIU está ali e tem um saco gestacional, você tá grávida, né? Ela vai nos olhar com essa cara, vai dizer assim, mas como assim? Se eu tenho DIU, como que eu engravidei? A chance do DIU falhar é muito baixa, muito pequena. Mas é aquilo que a gente sempre diz, né? Quem tá na chuva, às vezes, pode se molhar, né? Então, assim, ó, o único método 100% eficaz, gente, é a abstinência, não adianta, né? Então, assim, pode acontecer de engravidar com DIU, muito raro mesmo, é um método altíssimamente eficaz. Como atualmente o que, que acontece? A gente tem a internet, as redes sociais, aqueles casos que tem falha do DIU, as pacientes postam em redes sociais e vira notícia no mundo inteiro, né? Como se fosse uma coisa super comum. Não é uma coisa super comum, mas pode, infelizmente pode acontecer, né? Então tá. Então, olha só.
Que a gente tem que fazer, gente? Se ela engravidou com DIU, a conduta é: você precisa fazer um exame especular nessa paciente e ver se os fios estão visíveis. Presta atenção no que eu estou falando. Ó, deixa eu até colocar para cá, ó. Presta atenção no que eu estou falando. Você tem que olhar no exame especular se os fios eles estão visíveis. Se os fios estiverem visíveis, você vai retirar o DIU. Por que que tem que retirar o DIU? Porque se ela ficar continuar a gravidez com o DIU lá dentro, a chance de aborto é muito grande. Então, assim, ó, tirando o DIU, você reduz a chance de aborto. Na verdade, quando ela tá sem o DIU, né? Você conseguiu tirar o DIU, quando ela tá sem o DIU, a chance de aborto vai ser igual a de uma paciente que não tivesse DIU, como se ela não tivesse DIU, né? Então, se os fios estiverem visíveis, você tira. Se os fios não estiverem visíveis, atenção, isso é uma coisa nova, é uma coisa recente. Não se recomenda manobras intrauterinas para tirar o DIU, para remover o DIU. Antigamente se indicava fazer esteroscopia, né? Vai lá, faz esteroscopia, passa do ladinho do sacro gestacional e tira o DIU. Não, não tira mais. Então, se ele realmente está lá dentro, o fio subiu, ele está lá em cima, né? Então, o DIU em cima, sacro gestacional embaixo, deixa ele ali. Tem chance de abortar? Tem chance de abortar. Mas se você fizer manobras intrauterinas, é maior ainda a chance de abortar. Certo? Então, fio visível, tira. Fio não visível, deixa. Ok? Beleza? Entendido? Até quantas semanas? 12, né? 12 semanas. Boa, boa pergunta. Isso, excelente. Maravilha. Paciente que tem DIU tem indicação para tirar a questão de DIP complicada e perguntava se tira o DIU ou não. Não, gente, DIP você mantém o DIU. Se ela tem doença inflamatória pélvica, você mantém o DIU, você não vai tirar o DIU. Quando que tem indicação de tirar o DIU na DIP? Ó, isso é importante também. A conduta inicial é iniciar o antibiótico, certo? Você vai iniciar aquele esquema tríplice, né, para DIP, que é doxiciclina, ceftriaxona e metronidazol, beleza? Aí, assim, ó, se você reavaliou essa paciente com 48, 72 horas e ela não melhorou, aí é que se recomenda tirar o DIU, certo? Então, inicialmente, a conduta inicial é manter o DIU. A conduta de tirar é só se ela não melhorou depois de 48, 72 horas de antibiótico, certo? Tem que fazer Papanicolau antes de botar DIU? Não, não tem que fazer Papanicolau antes de botar DIU. Tanto que se você botar numa adolescente, por exemplo, ela não está em faixa etária ainda de rastrear, né? Então, não tem que. Fazer Papanicolau. Beleza? DIU pode ser contraceptivo de emergência? Pode. Na verdade, assim, ó, se usou muito tempo o DIU como contracepção de emergência, mas com o advento do levonorgestrel, né, que é a famosa pílula do dia seguinte, ele acabou caindo por terra como método de contracepção de emergência. Então, a primeira opção vai ser a pílula com levonorgestrel, certo? Tinha o método de USP também, né, que seria com estrogênio associado, mas também não é considerado mais como primeira opção. A primeira opção é o levonorgestrel. Tranquilo, gente? Beleza? Show de bola! Maravilha! Deixa até quantas semanas na gestação? Na verdade, assim, ó, se é o DIU. Quando a conduta foi deixar o DIU, a gente vai deixar, né? Não, existe um limite, né, de idade gestacional. É porque ele está acima do saco gestacional. Então, você deixa. Certo? Beleza? Ó, paciente com enxaqueca, qual o melhor método? Vamos chegar lá. Então, ó. Deixa eu passar para vocês aqui. Outra coisa importante, antes de eu chegar nos métodos hormonais, e no climatério? Gente, isso aqui também é uma coisa nova, é uma informação nova, né, que pode ser que apareça, né? Tá na diretriz recente do Ministério da Saúde. Se a paciente ela tem seus 48, 49 anos, e ela tá agora com calorão, com fogacho, e ela pergunta se ela pode tirar o DIU, porque ela não vai mais engravidar, ela tá entrando, né? Aí tá no climatério, vai ter a sua menopausa, pode tirar o DIU ou não pode tirar o DIU? Cuidado. Se ela tiver mais de 50 anos, você tem que esperar um ano de amenorreia, que seria a definição de menopausa, certo? Se ela tiver menos de 50 anos, cuidado, menos de 50 anos, eu tenho que esperar 2 anos de amenorreia. Mesmo que a definição de menopausa seja um ano de amenorreia, se ela tem menos de 50 de idade cronológica, tem que aguardar 2 anos para você tirar e dar certeza para ela que ela não engravida mais. Certo? Fechado? Tá. E aí a pergunta da enxaqueca, que foi o que o pessoal me perguntou aqui. Ó, deixa eu te dar um macetezinho para não errar isso aqui. Tem várias formas de apresentação, né, dos métodos hormonais. A gente tem o anticoncepcional combinado oral, a gente tem injetável mensal, pílula de progesterona de depósito,
pílula de progesterona isolada, implante, adesivo e anel, né? Então aí tem todas as opções, né? As que estão em verde são as que têm só progesterona, as que estão em preto têm estrogênio combinado. Tudo certo, tudo tranquilo até aqui. Olha só, tem gente que diz: puxa, eu tenho medo de chegar na hora da prova ali e eu me embananar. O que que é só de progesterona? Não vai me dizer na prova o que é só de progesterona, eu é que tenho que saber. Então pensa assim, ó, os que são só de progesterona são aqueles que têm P, né? Só olha ali, ó. Aco combinado, injetável mensal, adesivo, anel, né? Não tem P, né? Progesterona de depósito tem P, pílula de progestogênio isolado tem P, e o implante tem P, beleza? Então esses aí, eles são, então, só de progestogênio. Beleza? Tranquilo? Tá. Então assim, ó, o que que contraindica o estrogênio? Lembra, hipertensão contraindica, diabetes há 20 anos, né? Ou mais, ou vasculopatia, história de fenômenos tromboembólicos, trombofilia, a famosa mutação no fator 5 de Leiden, né, que tanto se fala em redes sociais. Ah, a paciente descobriu, né, que tem mutação no fator 5 de Leiden, então essa paciente não pode usar estrogênio. Se ela teve, por exemplo, uma trombose no passado, também não pode usar estrogênio nunca mais. Tabagista com 35 anos ou mais, enxaqueca. Então, ó, presta bem atenção aqui na questão da enxaqueca. Quando for enxaqueca com aura, então a pergunta que vocês fizeram, não pode usar estrogênio, nunca, independentemente da idade. Se for enxaqueca sem aura, lembra que a gente tem aquele ponto de corte, né, que são os 35 anos. Então, enxaqueca com aura sempre contraindica o estrogênio. Enxaqueca sem aura, se for menos de 35 anos, ela pode usar. 35 anos é o deadline para a gente tirar o estrogênio. Então, 35 anos ou mais, corta o estrogênio, não pode mais usar. Então, se for enxaqueca sem aura, tem que sempre cuidar com a idade da paciente, beleza? E se for outros tipos de cefaleia, pode usar sem problemas. E câncer de mama, né, já falamos que é uma outra contraindicação também. Fechou? Maravilha! Então, assim, ó, essa aqui na verdade é da UFMT, né? Mas é só para ver essa questão do DIU, né? Eles colocaram uma questãozinha que eu achei assim, bem, quase para. Eu diria que assim, muito específica, mas só para a gente relembrar, né? Pacientes com DIU intra-abdominal, digamos que assim, o DIU perfurou a cavidade, né? Foi parar lá na cavidade abdominal, né? Se ele for identificado por laparoscopia, né? O DIU inerte pode ser removido no mesmo procedimento? Com certeza. Então, assim, ó, digamos que, por exemplo, ó, teve um acidente na inserção do DIU, perfurou o útero da paciente, você vai fazer uma laparoscopia e vai tirar o DIU ali de dentro da cavidade. Aí olha dois, pacientes grávidas e com DIU, a identificação precoce da gestação é importante. Se até antes de 14 semanas, com a extremidade final do DIU visível no colo uterino, ele deverá ser mantido. Mantido. Ó. E três, se a extremidade final do DIU não estiver visível, as tentativas de localização e remoção do DIU não resultam em perda da gestação. Não, né, gente? A gente já viu que é exatamente o contrário, né? Então, ó, essa aí a gente fica com apenas a 1, beleza? Essa da UFMT, na verdade, a prova que a gente vai fazer agora é a do INEP, mas não custa a gente mostrar também uma. Mas são linhas de prova bem diferentes. Então, vamos ao que realmente nos importa. INEP, ó, essa aqui do ano passado também. 38 anos com crise de enxaqueca com aura. Ó, 38, enxaqueca com aura. Realizou encontros de planejamento familiar, desejando utilizar anel vaginal combinado ou DIU liberador de levonorgestrel como método contraceptivo. A orientação sobre esses métodos em relação à enxaqueca dessa paciente é que, então, 38 anos, enxaqueca com aura, e ela quer saber se ela pode usar anel ou dispositivo intrauterino liberador de levonorgestrel, DIU de levonorgestrel. E aí, gente, o que que vocês acham? O anel é contraindicado, mas o DIU de levonorgestrel é adequado? O anel é adequado, mas o DIU com levonorgestrel é contraindicado? C. O anel e o DIU são contraindicados. Ó. E a última, o anel e o DIU são adequados. E aí? Letra A, maioria está marcando letra A. Letra A, A de acertei. Aí.
aqui, ó. Isso aí, vocês não vão perder, não vão perder questão de anticoncepção. Não vai perder questão de partograma e não vai perder questão de anticoncepção. Realmente não dá pra gente perder, gente. O que eles mais gostam de perguntar é isso, são essas contraindicações que são as clássicas, né? A enxaqueca com aura, a enxaqueca sem aura, lembrar da idade da paciente, a tabagista com 35 anos ou mais, a hipertensa, a paciente com história de fenômenos tromboembólicos, é isso que são as contraindicações. Então, letra A de acertar. Acertei! Isso aí, excelente, excelente. Ah, uma última dica ainda, em relação ao câncer de mama, que eu vejo que gera muita dúvida na prática também, que pode aparecer na prova, né? Se a paciente tem história familiar de câncer de mama, pode tomar pílula? O que que você acha? A mãe morreu de câncer de mama e ela tem uma irmã que também teve câncer de mama e ela quer saber se ela tem contraindicação para usar anticoncepcional combinado oral. Não, é história pessoal. Isso aí, vocês estão afiadíssimos. É história pessoal, não história familiar. Mesmo que na prática, às vezes, a gente tenha medo de prescrever, que é comum, é natural, na prova, de novo, ó, não briga com a questão, você tem que ser retilíneo. Na prova, é não. Isso aí, show de bola. Excelente. Momento, queremos te ouvir, gente. Olha só, esse momento aqui ele é importante para a gente poder, deixa eu só botar na câmera aqui, para vocês no final da live escreverem para a gente aí, colocarem o que vocês acharam. A gente tenta fazer assim com o máximo de carinho que a gente pode, né? Essas nossas lives, a gente tenta fazer o melhor que a gente pode. Então, deem um feedback para a gente aí, o que vocês acharam, como é que vocês gostam, se é mais ou menos esse tom que vocês esperam, se não, o melhor seria um tema só, outro horário. Coloquem ali para a gente que isso realmente ajuda a gente a melhorar muito o nosso trabalho. Beleza? Show de bola. Bora, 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 bora. Olha só, outro tema queridíssimo, queridíssimo da prova do INEP que vai cair. Esse também vai cair. Você vai lembrar de mim, né? Vai cair parto, vai cair anticoncepção e vai cair HPV e NIC. Porque HPV e NIC é um tema que sempre cai. Às vezes chega a cair duas questões, mas pelo menos uma pode esperar que vai cair domingo. Então, olha só, vamos relembrar. Isso aqui, gente, eu resolvi fazer questão de trazer o slide do ASCOS aqui, porque eu vi que gerou confusão em relação à questão do ano passado, pela idade da paciente. Então, olha só, o que que é o ASCOS? Ó, se a paciente tem, então eu coloquei bem especificamente ali, se a paciente tem até 24 anos de idade e 11 meses, você vai repetir em 3 anos, certo? Porque essa paciente, ela ainda não está na faixa etária de rastreamento, você repete em 3 anos. Agora, se a paciente tem entre 25 anos e 29 anos e 11 meses, ó, você vai repetir em 1 ano, certo? Se a paciente tem 30 anos exatos, 30 anos fechadinhos ou mais, aí você repete em 6 meses, certo? Então, cuidado com essa história, porque às vezes eles botam exatamente. Eu sei, é veneno, mas às vezes eles botam o 30, exato, pá, 30, cravadinho. 30 cravadinho é 6 meses, certo? Agora, se for entre 25 e 29 anos e 11 meses, aí é 1 ano. Fechou? Beleza? Maravilha. Vamos ver o fluxograma do ASCOS aqui, só para a gente relembrar, né? O ASCOS são aquelas atipias em células escamosas de significado indeterminado, possivelmente não neoplásicas, cai direto no INEP isso. Então, se ela tem 30 anos ou mais, você repete em 6 meses. E se ela tiver entre 25 e 29 e 11 meses, aí a gente vai repetir em 1 ano, beleza? Tá, repetimos em 6 meses, deu ASCOS. Tem dois ASCOS, vai para a colposcopia. Tem alteração na colposcopia, biopsia, beleza? Agora, se você repete em 6 meses e dá negativo, ué, tinha dado um ASCOS e agora 6 meses depois deu negativo. Ah, então libera ela, tá tudo bem. Não, cuidado. Eu ainda vou repetir mais uma em 6 meses, certo? Se de novo deu negativo, eu posso liberar. Eu tenho que ter dois negativos para liberar ela para a rotina, que é de 3 em 3 anos. E para indicar colposcopia, eu tenho que ter dois com ASCOS, né, ou com outro tipo de achado, certo? Beleza? Tá, mas assim, ó, digamos que, olha só que pode cair a pegadinha na prova. Se ela repetiu em 6 meses, deu negativo. Aí eu repeti de novo em 6 meses, esperando que vai dar negativo para poder liberar ela para a rotina e deu de novo, ASCOS. Bom, aí se eu tenho um segundo ASCOS, mesmo que eu tenha no meio desses dois ASCOS um exame normal, um Papanicolaou normal, você vai indicar a colposcopia.
Ah, mas assim, teve um normal no meio, não interessa. Se tiver um normal no meio, mas depois o próximo que eu fizer de novo deu ASCUS, eu vou indicar colposcopia, porque tem dois alterados, indica colposcopia. Fechou? Beleza? Muito bem. Tá, Jader, mas e se é lesão de baixo grau? Se é lesão de baixo grau, até 24 anos e 11 meses, de novo, ó, repete em 3 anos. Agora, se tem 25 anos ou mais, você repete em 6 meses. Cuidado que a lesão de baixo grau é diferente do ASCUS, né? O ASCUS tem esse intervalo, esse gap entre os 25 e os 30. A lesão de baixo grau, não, né? Se tiver 25 anos ou mais, eu vou repetir em 6 meses, mesmo que a paciente seja jovem, né? Que ela tenha 25, 26 anos de idade. Ó, tá aqui o fluxograma, ó, da lesão de baixo grau para você não errar na prova. Aqui, ó, gente, isso aqui, filezinho mignon da prova, ó. Repete 6 meses. Deu de novo lesão de baixo grau? Colpo, indicação de colposcopia. Agora, se eu repetir em 6 meses, deu negativo, repete de novo, mais uma vez em 6 meses. Deu de novo negativo, aí ela pode ir para a rotina. Tem que ter dois negativos para poder liberar essa paciente. Beleza? Entendido? Tá. Mas aí a pergunta que não quer calar. E se der uma lesão de alto grau? Se der lesão intraepitelial de alto grau, que seria NIC2, NIC3, no Papanicolau, na citologia oncótica, né? O INEP gosta de usar esse termo, citologia oncótica. Se der lesão de alto grau, gente, aí assim, ó, a conduta é colposcopia na hora. Eu tenho que encaminhar essa paciente para colposcopia. E aí, deixa eu aprofundar mais para você entender bem isso aqui. Isso aqui já é uma coisa também mais específica, mas como as provas têm cada vez cobrado coisas mais específicas, deixa eu te mostrar e você não vai errar. Digamos que assim, ó, você fez a colposcopia da paciente. Aí tá ali, ó, tá vendo a imagem? Tem um orifício em fenda transversa, eu visualizo a jeque e eu vejo que tem ali, ó, uma área grande de epitélio aceto branco, né, no lábio anterior e tem duas ilhas. Vocês estão vendo ali no lábio posterior, ó, tem duas bolas brancas ali, duas ilhas de epitélio aceto branco. Bom, essa paciente, ela tem realmente um achado maior, é um epitélio aceto branco grosseiro, que eu consigo ver na imagem, e a citologia realmente é uma lesão de alto grau. Se a citologia é uma lesão de alto grau, faço a colpo e tem achados maiores, o que que tem que fazer? Respondam aí no chat. O que que vocês acham, gente? See and treat. Isso! Aí! Vocês estão muito bem mesmo. É isso aí. É o famoso ver e tratar. Gente, tem que fazer a excisão da zona de transformação. É o famoso see and treat. Então, é isso, vocês não imaginam o que dá de discussão, de bate-boca nos congressos de GO, né? Porque tem gente que não concorda, que diz que tem que fazer biópsia, que a propedêutica é correta, a gente tem que respeitar a propedêutica da patologia cervical. Mas é aquela velha história. A gente concordando ou não concordando, a gente tem que acertar a questão. E na prova, existe uma diretriz, que é a diretriz do Ministério da Saúde, que quer que a gente otimize as condutas no SUS. E aí aquela história, se você fizer a biópsia, esperar a biópsia, vai dar realmente uma NIC3, que é o que a gente está esperando. Eu aumentei o tempo da paciente no hospital, no centro terciário, essa paciente fez a biópsia, demorou, eu onerei o sistema e eu vou acabar indicando uma excisão da zona de transformação. Então, já leva a paciente para cirurgia, faz o ver e tratar, certo? Beleza? Eles não vão cobrar na sua prova. Não precisa se preocupar que eles não vão cobrar se é cônea frio ou se é CAF. Eles não cobram porque isso é para ginecologista mesmo. O que você tem que saber é que é procedimento excisional. Tá, mas agora deixa eu aprofundar mais. Ó, se digamos que eu tenho um Papanicolau com uma lesão de alto grau, mas eu indiquei a colposcopia e me apareceu isso. E aí? E aí? Eu vou indicar o See and Treat, o que que você acha? E aí? Câncer? Vocês acham que é câncer? O que que vocês acham, gente? Olha ali. Feia a imagem, né? Feia, né? Muito feia. Por que que tá muito feia essa imagem? Tá muito feia porque isso é um câncer. É bem provável que isso seja um. Olha ali, tem uma lesão ulcerada, vegetante, sangrante no colo do útero da paciente, né? Então, isso aí é câncer. Essa paciente provavelmente tem um câncer invasor. Essa paciente já tem um carcinoma invasor. Não é NIC3 mais que ela tem. Ah, mas por que que o Papanicolau deu uma lesão de alto grau?
Porque quando a paciente tem doença invasora, quando ela já tem câncer, o Papanicolau ele baixa muito a sensibilidade dele. Vocês sabiam disso, né? Na verdade, o Papanicolau ele é bom para diagnóstico de NIC, de neoplasia intraepitelial. Quando já tem lesão invasora, ele perde muito em sensibilidade. Então, às vezes, ele pode me dar um resultado falso, né? Um falso positivo ou até um falso negativo quando a paciente tem câncer. Então, assim, ó, se tem uma lesão ulcerada, vegetante, friável, aí eu vou biopsiar, não vou indicar o ver e tratar, porque isso aqui provavelmente é um câncer, né? E se for câncer, eu vou indicar o tratamento como câncer. Talvez eu tenha que indicar um Vertime Meigs, né? Não é só um cone que eu vou indicar uma excisão de zona de transformação. Então, eu vou biopsiar. Mesma coisa se tiver achados menores, se tiver um epitelioceto branco tênue, né? Eles descreverem isso na prova. Tem um achado de epitelioceto branco, mas é tênue. Aí é um achado menor, né? Aí realmente essa paciente eu vou biopsiar, não vou indicar o procedimento excisional. Eu só indico o excisional quando for achado maior. Beleza? Show de bola! Isso! Vocês estão indo muito bem. Mas deixa eu complicar mais um pouco ainda. Ó, nesse caso aqui, ó, o professor explica de novo a conduta. Claro, com certeza. Então, assim, ó, lesão de alto grau, grava isso. Gente, isso aqui é muito certo que pode aparecer na prova domingo. Ó, lesão de alto grau, conduta, colposcopia, sempre. Ah, mas se for menor de 25 anos, não interessa. Se for menor de 25 anos, é colposcopia também. Ah, mas nem era para ter coletado. Sim, mas coletou, já que você achou uma lesão de alto grau, é colposcopia, certo? Beleza, indicou colposcopia. Tem achado maior, tem epitelioceto branco grosseiro, tem mosaico grosseiro, pontilhado grosseiro, see and treat, né? Você faz o ver e tratar, você indica a excisão da zona de transformação, né? Que pode ser um CAF, por exemplo, um LIP, né? A retirada da zona de transformação. Agora, se eu fiz a colposcopia e tem achado menor, pode ser que essa paciente tenha uma NIC1, né? E, na verdade, eu vou estar fazendo um procedimento desnecessário nela. Ou o contrário, se ela tem essa lesão ulcerada que eu mostrei ali para vocês na imagem, então, assim, se tem essa lesão feia, ulcerada, vegetante, isso é câncer, isso não é NIC3. Aí, se eu levar ela para o cone, eu vou estar fazendo um procedimento errado, né? Eu vou estar, na verdade, eu estou deixando de fazer o diagnóstico de câncer, então eu vou biopsiar. Eu só vou fazer o see and treat se a colposcopia for compatível com lesão de alto grau, que seriam achados maiores. Mas assim, ó, e se for essa colposcopia ali, a terceira que vocês estão vendo, o que que a gente enxerga ali naquela colposcopia? Olha, ali eu estou vendo que não tem nada, não parece ter nenhum tipo de lesão, certo? Certo. Não parece ter nenhum tipo de lesão, normal. Mas você está enxergando a GEC da paciente? Não, né? A GEC é a transição, né, do epitélio glandular com o epitélio escamoso. O epitélio glandular ele é vermelho, né? A gente enxerga aquele vermelhinho. Eu não tô vendo, só tô vendo rosa, né? O que é que tem que fazer? Isso aí. Se a GEC não for visível, tem que fazer coleta endocervical. Perfeito, vocês estão afiadíssimos. É exatamente isso. Então, se tiver uma colposcopia com GEC não visível, olha, é a pegadinha da prova, eles adoram botar isso. Colposcopia evidencia orifício circular, orifício cervical externo circular, GEC não visível, mas ausência de lesões acetorreagentes, né? Até podem botar assim, e o teste de Schiller ainda foi negativo, para completar a normalidade. Tá tudo normal? Tá tudo normal, mas eu não tô vendo a GEC. Se eu não tô vendo a GEC, eu não tô vendo onde surge a NIC. Então, a GEC está escondida lá dentro. Você vai ter que fazer uma coleta endocervical com citobrush ou ainda uma curetagem de canal. Certo? Beleza? Tá, mas e se for assim? E aí? Ó, então eu tô abrindo o leque para todas as possibilidades, assim, ó, para não perder nenhum tipo de detalhe da questão da prova. E aí? O que que vocês estão vendo aí nessa última imagem? Indiquei a colposcopia, deu uma lesão de alto grau. Eu espero que ela tenha uma NIC 2, 3. Indiquei a colpo e tá assim esse colo. E aí? Vocês estão vendo a GEC? Claro, né? A GEC é exatamente essa linha de transição ali, ó, do rosa com o vermelho. Você tá vendo? Olha ali, ó. A GEC é exatamente essa linhazinha. Eu não consigo mostrar aqui, acho que não tem o pointer, mas veja que tem aquela bem essa linhazinha do vermelho com o rosa que vocês estão vendo ali, ó. Ela tem uma ectopia, exatamente, ela tem uma ectopia. E assim, essa linhazinha de transição ali, eu tô vendo toda a GEC da paciente. Então, assim, eu tô vendo a GEC, eu tô vendo onde é a área de que surge a NIC e ela tá toda normal. Bom, então nesse caso, só nesse caso, eu vou acreditar que é um falso positivo do meu Papanicolau e eu vou tranquilizar a paciente e repetir o exame em 6 meses.
certo? Então, a coleta endocervical é quando a GEC não é visível, que é a terceira imagem. A última imagem que você está vendo ali, a GEC é visível. Se ela é visível, aí realmente eu vou indicar uma repetição em 6 meses. Certo? Entendido? Ah, está laranja. É, às vezes é a forma de projeção assim para cada um. Mas enfim, se você, mas dá para ver, né, que tem uma transição de cor ali, né? Todo mundo consegue ver, né, que tem uma transição de cor ali, né? Mesmo que esteja laranja, dá para ver que tem uma transição de cor. Então, olha a diferença da outra imagem, né? Então, gente, assim, ó, é só repetir em 6 meses. Tranquilo, gente? Tudo certo até aqui? Maravilha, show, excelente. Então, olha aqui, ó, trouxe a questãozinha fatídica aí, que muita gente se atrapalhou na questão da idade da paciente. Olha o que eles fizeram. Eles botaram bem, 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 bem os 30 aninhos, ó. 30 anos, assintomática, 30, exatos. Vem ao UBS para mostrar resultado do Papa Nicolau. A paciente tinha feito a coleta há cerca de 20 dias, como rotina ginecológica. No dia da coleta, nenhuma anormalidade foi detectada no exame especular. Resultado da citologia revelou células escamosas atípicas de significado indeterminado, possivelmente não neoplásicas. ASCOS. Qual é a conduta a ser adotada a partir desse resultado? E aí, o que tem que fazer? Repetir em 12 meses? Repetir em 6 meses? Biópsia ou colposcopia, né? Bom, a C e a D a gente arrisca, né? ASCOS, né? E essa paciente tem que repetir, ó, isso aí, ó. O pessoal tá marcando letra B em 6 meses. Não erra mais, não pode errar. Então, 30 anos exatos é 6 meses. Se for menos de 30, aí vai ser 12 meses, vai ser 1 ano. Certo? Então, letra B, a resposta da nossa questão. Show! Isso aí, excelente! Deixa eu te dar mais uma dica que parece ser uma bobagem, mas que às vezes também pode aparecer. Já vi questão de prova, não do INEP, mas já vi questão de prova de residência, que olha só o veneno da questão. E eu acho que assim, a gente tem que se preparar sempre pra gente não cair no veneno. Eu sempre digo, tem questão que tem peçonha? Tem! Sempre tem questão com peçonha. Eles podem botar assim, ó. Uma paciente de 30 anos fez um Papa Nicolau e deu um ASCOS. E aí, qual que é a conduta? Bom, a conduta a gente sabe que 30 anos ou mais é repetir em 6 meses. Mas eles podem colocar na questão assim, ó, que ela coletou o exame e ela retorna ao posto de saúde. Toda aquela história bonita, né? Retorna ao posto de saúde 3 meses depois para mostrar o resultado do seu Papa Nicolau. E aí pergunta qual é a conduta. Então cuidado, parece uma bobagem. Mas eles botam nas alternativas, repetir em 6 meses ou repetir em 3 meses. Então cuida com essa besteira do enunciado que pode te fazer errar a questão. Cuidado. Se ela coletou há 3 meses, que acontece muito no SUS, no Brasil, isso, né? Ah, demorou para vir, 3 meses para vir o resultado do exame. Então ela coletou há 3 meses atrás. Então já deu 3 meses. Então você vai repetir em 3. Fechou? Cuidado. Então isso é importante. Às vezes parece uma bobagem, mas pode fazer errar a questão. Show! Maravilha! Como é que nós... Eles perguntam, é por incrível que pareça, gente, eles perguntam isso. Então, cuidado, às vezes você sabe tudo e você pode errar por causa de uma bobagem, por causa de uma porcaria disso, né? Então, assim, ó, é raro, mas acontece sempre, é exatamente. Muito bem. Vamos falar de obstetrícia? Tudo certo até aqui? Olha aqui, ó, questãozinha que também o INEP adora. Eles adoram falar de prematuridade. Por quê? Na verdade, gente, assim, ó, paciente que tem... O que eles dizem, né? Tem falado muito nos congressos de GO, que o médico generalista do posto de saúde que faz pré-natal, ele tem um grande papel na prevenção da prematuridade, do parto pré-termo. Então, por isso que eles têm cobrado bastante no INEP sobre parto pré-termo, risco de parto pré-termo. Eles têm cobrado mais, assim, sobre prevenção de parto pré-termo, que é realmente função do médico generalista que atende a unidade básica de saúde. Então, olha só, deixa eu só te mostrar uma coisa. Não precisa saber o estudo, nada, é só para fazer a alusão. Né? Em 2008 foi feito um grande estudo, que foi uma revisão de trials da Cochrane, né? Que na verdade eles colocaram assim, ó, 2.425 mulheres com risco de trabalho de parto pré-termo, que eram mulheres que tinham tido uma história de parto pré-termo numa gestação anterior. Então ela teve um parto, né, que nasceu aí com 34, 35, 32 semanas numa gestação anterior, ou aquelas que fizeram ultrassom, ecografia transvaginal, e o colo era curtinho, era abaixo de 2,5 cm. E eles viram que se você usar progesterona micronizada na forma de óvulos vaginais, você consegue prevenir
e consegue estatisticamente significância em prevenir parto pré-termo. Então, gente, ó, o que que seria esse comprimento do colo? Você pede uma eco, né, uma ecografia transvaginal, um ultrassom transvaginal entre 20 e 24 semanas, vai ser medido o comprimento do colo, e olha só, aqui tá a tabelinha, né? Não precisa decorar os números, mas só para você saber. Quando o colo tem menos de 25 milímetros, que seria 2 centímetros e meio, decora esse número, 2 centímetros e meio, abaixo de 2 centímetros e meio é um colo curto, ele é muito curtinho. E se sabe que abaixo de 2,5 tem risco de evoluir para um parto pré-termo. Então, tanto se ela tem história de parto pré-termo em gestação anterior, quanto se ela tiver um colo curto no ultrassom entre 20 e 24 semanas. Aí você vai usar progesterona micronizada na forma de óvulos vaginais, que você consegue prevenir que esse nascimento aconteça prematuramente. Certo? Tá, mas assim, ó, vamos aprofundar mais, que pode ser que apareça na prova. Ó, o pessoal perguntou, ó, melhor do que cerclagem? A cerclagem, na verdade, ela é indicada para paciente que tem incompetência istmo cervical. Incompetência istmo cervical é assim, aquela paciente que o colo, ela, por exemplo, fez um cone já, e aí esse colo é incompetente. Ela teve uma história, né, de uma perda gestacional indolor, que ela não teve dor no passado. Aí sim eu vou indicar cerclagem. É diferente de um parto pré-termo. Se ela só te conta assim, doutor, doutora, eu não perdi, mas o meu filho nasceu com 32 semanas, ficou na UTI neonatal por bastante tempo, na minha última gestação. Então, essa paciente tem um importantíssimo fator de risco para ter parto pré-termo de novo, certo? Aí, então, assim, ó, a progesterona, ela realmente reduziu a incidência de parto antes de 34 semanas. Só que, assim, ó, cuidado, se é gemelar, a progesterona não alterou a incidência de parto pré-termo e nem a mortalidade, tá? Então, a indicação, às vezes as pessoas confundem, ah, mas gemelar tem muita chance de ser prematuro também, né? Mas a progesterona para gemelar realmente não mostrou evidência. A evidência é para história de parto pré-termo e para colo curto, ó. Ok? Beleza? Ó, para não me deixar mentir, tá aí, ó. Uma gestante com 24 semanas comparece à consulta, isso do ano passado, ó, a prova do ano passado. Consulta de rotina. Informa que ela teve um aborto com 7 semanas e um parto vaginal com 34. Tá estranho, né? Por que que ela teve um parto com 34? Ela teve aí um bebê que nasceu prematuramente. No momento ela tá sem queixas, tá com 24 semanas, né? Exame físico, você examina no posto, tá normal. Traz consigo um ultrassom que revela uma gestação única, tópica, com 24 semanas, feto em apresentação cefálica, placenta anterior, com grau zero de maturidade, líquido e peso fetal normal. E aí o colo é fechado, medindo 2,9 centímetros, né? E a referência, ó, tá ali, ó. O ideal, o normal, é acima de 2,5 centímetros. Tá, mas ela não tem colo curto, essa paciente. Vamos ver as alternativas. Olha só, o que eles ainda colocaram na questão. Ela apresenta também resultado de exames de urocultura. Ela teve uma E. coli, ó, uma Escherichia coli, com 10 na quinta, né, 10 na 5 unidades formadoras de colônia, que ela trouxe, né, o resultado. O médico prescreveu cefalexina e prescreveu progesterona para essa paciente. Então ele tratou a infecção urinária e também, na verdade, a bacteriúria é sintomática, né, e deu progesterona para ela. Aí, olha o que eles perguntaram. A prescrição da progesterona se justifica por quê? Vamos ver. A. Porque por causa da bacteriúria, que é um fator de risco para parto prematuro? Porque o ultrassom demonstrou um colo curto? Porque ela tem um passado de aborto? Ou porque ela tem um histórico de parto prematuro? Aí, isso aí, gente. É exatamente isso. Então, assim, ó, isso aqui, ó, tem se falado muito nos congressos. Pode ser que eles batam nessa tecla esse ano de novo, porque é a função do generalista identificar esses fatores de risco. Então, se ela contar que teve um nascimento pré-termo, você tem obrigação de prescrever a progesterona para prevenir o parto pré-termo. E realmente a gente consegue diminuir muito, né, a imortalidade perinatal, custo para a saúde pública, né, do país. Então, por isso que eu acho que pode ser que apareça de novo. Não esquece, história de parto anterior, pré-termo indica você fazer progesterona. Certo? Beleza? Tô vendo que você tá indo bem, então deixa eu te dar mais uma dica de mais uma coisa que eu sonhei. Isso aqui também, ó, é uma coisa relativamente para especialista, mas assim, cai coisa pra... Às vezes eles gostam de perguntar aquelas coisas mais específicas, mas para especialista eles gostam, às vezes eles gostam. Então assim, ó, olha só, presta atenção. Existe, quando a gente faz o ultrassom transvaginal, a gente mede ali o comprimento do colo. Tem uma coisa que tem se falado muito nos congressos de obstetrícia, que é quando você olha ali a apresentação, vê a cabecinha do bebê no ultrassom, na ecografia,
E aí, bem na frente da cabecinha, tem o líquido ali, você enxerga o líquido, e às vezes tem uns pontos ecogênicos ali no, na frente da cabeça, que a gente chama de sludge, é um termo em inglês. Ó, vou falar as letras ali. Sludge. Sludge. O que que é o sludge? O sludge, na verdade, é como se fosse o barro ali no líquido amniótico. A gente olha, é como se fosse um barro que você enxerga ali no líquido amniótico, bem na frente da cabeça desse bebê. São pontos ecogênicos que vai estar escrito no laudo do ultrassom. Presença de sludge. Gente, o sludge, na verdade, são complexos bacterianos. Então, assim, os estudos estão mostrando que existem complexos bacterianos ali. É, provavelmente é um processo infeccioso que essa paciente tenha, não se sabe exatamente o porquê, né? Mas é um processo infeccioso que essa paciente tem. E os estudos estão mostrando que você tratar essa paciente com um antibiótico por 7 dias diminui a ocorrência de parto pré-termo. Então, se aparecer, vai que apareça uma coisa para especialista ali, eles colocarem na sua prova, ó. Presença de sludge, ultrassom demonstra a presença de sludge, que é esse termo em inglês. A conduta é prescrever antibiótico. Não é progesterona, é antibiótico. Certo? Ô, Jader, qual antibiótico? Cefalexina e clindamicina. Certo? Então, cefalexina mais clindamicina por 7 dias, tá? Então, o passarinho me contou isso aí. Pode ser que eles cobrem, é, para especialista, é, né? Mas pode ser que eles cobrem. Se tiver sludge, você trata com antibiótico por 7 dias. É como se fosse o barro ali no líquido amniótico, né? E isso significa que existe aqueles complexos bacterianos ali, que dá para ver no ultrassom, né? Conglomerados de complexos bacterianos. E essa paciente, se eu usar antibiótico por 7 dias, eu reduzo a ocorrência de parto pré-termo. Fechou? Entendido, gente? Tudo certo até aqui? Beleza? Dúvidas? Dúvidas? Isso, sludge, excelente. Sludge antibiótico 7 dias. Exatamente isso, exatamente como vocês escreveram. É isso aí. Maravilha! Depois vocês me contem aí se apareceu. Eu sempre digo que às vezes a gente sonha umas coisas fortes aí. Então. Maravilha. Ó, a partir de quantas semanas, né, a gente inicia a progesterona? A partir do momento que a gente faz o diagnóstico, né? Então, assim, se você fez um ultrassom transvaginal, mostrou que ela tem colo curto, né? Você pegou o laudo, ela tem 21 semanas, você começa a partir do momento que você recebeu o diagnóstico de que o colo é curto, né? Se ela só tem histórico de parto pré-termo e gestação anterior, a partir de 14 semanas você já pode começar. Na verdade, eles colocam que seria de 12 a 14 semanas, né? Então, de 12 a 14 você já pode começar. Na verdade, no momento que ela tiver aí, depois de 12 semanas, você já pode começar com a progesterona. Beleza? Isso, cefalexina e clindamicina por 7 dias. Essa é a combinação antibiótica. Maravilha! É bom, eu gosto de aprofundar também, porque realmente é legal a gente. Ah, se a progesterona não funcionar, como resolver, né? Bom, assim, geralmente é para ela resolver, né? Se não resolver, se a paciente entrar em parto pré-termo, tem que lembrar do manejo, né, de parto pré-termo. Lembra que quando tem menos de 34 semanas, o que que a gente tem que fazer? Vamos lá, vou deixar vocês falarem, né? Se ela tem menos de. Até que idade usa progesterona? Até 36. Até 36 semanas. Esqueci de falar isso. Boa, né? O que que tem que fazer? Isso. Menos de. Vamos lá. Menos de 34 semanas. Ó, vamos botar a câmera inteira aqui. Menos de 34 semanas. Vamos lá. Entrou em trabalho de parto pré-termo. Tá com 2 centímetros, um colo afinando. E ela tem aí suas 31 semanas. Não é para nascer agora. Qual é a grande intervenção médica que reduz mortalidade perinatal? Corticoide. Tem que fazer corticoide. Para dar tempo de fazer corticoide, o que que eu tenho que fazer? Tem que sedar. Para sedar, o que que eu tenho que fazer? Avaliar bem-estar fetal. Então, avalie o bem-estar fetal, vê se esse bebê está bem, pede exames dessa mãe, né? Exames de urina, exame de sangue. Eu tenho que ter certeza de que não tem nada de infecção, né? Então, avalie a mãe, avalie o bebê, vê se tem um bem-estar fetal, assegura o bem-estar fetal, e aí você pode prescrever o corticoide e pode sedar, prescrever o tocolítico. Tocolítico de escolha, nifedipina, bloqueador de canal de cálcio, né? Então, é isso que a gente vai fazer com essa paciente. Vai usar tocolítico, corticoide. Beleza, ótimo. Sedou, a paciente ficou bem. Ah, e o antibiótico? O que que eu tenho que usar de antibiótico? Essa paciente provavelmente ainda não tem cultura, né? Nessa idade gestacional não tem cultura para estrepto. Então eu tenho que começar com a penicilina cristalina também.
Tá, Jader, mas assim, ó, digamos que essa paciente entrou em trabalho de parto, ela segurou aí 48 horas, que é o tempo do corticoide, ela tem 31 semanas, e ela conseguiu segurar aí umas 48 horas, mas ela entrou depois em trabalho de parto. Tá com 6 centímetros agora. Aí não tem o que fazer, gente, vai nascer. Começou com contração, vai nascer. Aí nesse caso, o que que eu faço? Eu interrompo o bloqueador de canal de cálcio, o tocolítico, e lembra que, ó, atenção, se tem menos de 32 semanas, eu vou usar sulfato de magnésio para neuroproteção. Porque quando eu tenho um prematuro com menos de 32 semanas, o sulfato de magnésio comprovadamente reduz a ocorrência de paralisia cerebral. E é uma grande intervenção médica também. Só que você só usa quando vai nascer. Quando você tem certeza que não tem mais o que fazer, vai nascer. Aí você entra com o sulfato de magnésio. Fechou? Beleza? Show! Isso aí, vocês estão indo muito bem. Maravilha! Obrigado pelas perguntas, gente. É isso aí. O objetivo é a gente poder fazer essa interação. É isso aí. Às vezes a gente fala as coisas, parece que fica. Tem sempre um detalhezinho, né? Que às vezes não ficou bem claro. Então é legal vocês me perguntarem, porque realmente a gente consegue acertar. Tranquilo? Beleza? Tudo certo até aqui? Muito bem. Travou? Travou? Ei, oi, oi, só me digam aí se travou ou se tá ok. Vamos ver. Ó, por que que se usa o sulfato? Tudo ok? Beleza. Travou e voltou. Beleza. Por que que aqui se usa o sulfato? De novo, gente, o sulfato a gente usa para neuroproteção. O sulfato de magnésio, ele previne aquele dano neurológico do recém-nascido, a paralisia cerebral, que é mais comum de acontecer em prematuros, né? Então, se eu uso o sulfato, eu reduzo o risco de paralisia cerebral. Você sabe por que que se descobriu isso? Que eles viram que os filhos de mães que tiveram pré-eclâmpsia e eclâmpsia tinham menos paralisia cerebral. E aí eles foram ver o porquê, na verdade era porque elas usavam sulfato de magnésio, que era o tratamento da eclâmpsia, né, ou a prevenção da eclâmpsia. E aí então, como eles viram que, por que que esses bebês nascidos de mães que tiveram pré-eclâmpsia, por que que aqui eles tiveram menos paralisia cerebral? É porque elas usavam o sulfato de magnésio. Ele é um neuroprotetor, certo? Então é por isso. Maravilha! Vamos ver o último. Opa! O último também assunto queridíssimo de prova. Tá na crista da onda aí também, é toxo, porque toxo tá muito comum, muito frequente no Brasil e pode ser que apareça na prova. Toxo também é assunto aí que eles gostam muito de perguntar. Então eu fiz um resuminho de toxo aqui só pra gente relembrar as coisas básicas e os detalhes. Vamos lá, vamos ver os detalhezinhos que realmente é o que a gente precisa saber. Bom, você pede IgM e IgG para Toxoplasma Gold na primeira consulta, certo? Certo, tudo tranquilo até aqui. Beleza. IgM negativo e IgG positivo é o que todo mundo quer, né? Porque ela tem a IgG e a IgM está negativa. Beleza, então essa paciente é uma paciente que está imune, eu não preciso mais repetir sorologia. Ela já entrou em contato com o protozoário, provavelmente no passado, né? Já tem um anticorpo, o IgG, então essa paciente está imune. Agora, se essa paciente tem IgM e IgG negativas, eu vou ter que repetir, né, a sorologia no segundo e no terceiro trimestre. Ela é toxo-suscetível. E vou orientar aquelas medidas, né, para ela cuidar a questão de fezes de gatos. Então, se for mexer em fezes de gato, trocar a caixinha de areia do gato ali, usa luva. Se ela for mexer em jardins, né, usa luva sempre. Não comer carne mal passada. Lavar bem, né, os vegetais verdes, as frutas, as verduras. Aquilo que a gente já sabe da prática, né? Nem vou lembrar aqui. Mas vamos para o que realmente cai na prova. E se o resultado for IgM positivo e IgG positivo? O que que isso significa, gente? Significa que essa paciente, ela pode ter adquirido toxo estando grávida, que é o grande problema, né? Ou ela pode ter adquirido toxo antes de ter engravidado e ainda está com a IgM positiva, porque a IgM ela fica muito tempo positiva. Ela pode ficar meses e meses positivas. Por exemplo, ela se contaminou agora, engravidou meses depois e ela ainda está com a IgM positiva. Então, o que que eu tenho que fazer? Questãozinha típica de prova. E aí, IgM e IgG positivo na sorologia de primeira consulta. Qual é a conduta? Vamos ver. Respondam aí. Avidez. Isso aí. Perfeito. Excelente. Avidez. Avidez, gente. Avidez é da IgG, sempre, né? Então, teste de avidez da IgG. Beleza. Muito bem. Pedimos o teste de avidez.
E o teste de avidez deu alto. O que que isso significa? Quer dizer que já existe aquela avidez, aquele anticorpo já está formado há muito tempo, né? Então, se a avidez ela for alta, a infecção ela é passada, né? É mais de 4 meses aí de infecção, eu posso tranquilizar essa minha paciente, só orientar. Agora, se a avidez for baixa, aí é porque recém está se formando a IgG. Se a avidez for baixa, aí eu tenho uma possibilidade de infecção recente. Cuidado com questão de prova. Ó, se a avidez ela for baixa, eu tenho possibilidade de infecção recente. Não dá para você afirmar, né? Não, com certeza ela se infectou na gestação, né? Não, não dá. Eu posso dizer que tem uma possibilidade dela ter se contaminado na gestação e por isso justifica o tratamento. Então cuidado com a forma que eles escrevem a semântica, né? O português da frase ali. Então existe a possibilidade de infecção recente. Puxa, mas aí o que que eu vou fazer? Aí eu vou tratar. Eu vou entrar com espiramicina, né? Que é o tratamento que eu vou fazer da infecção materna. Tá, Jader, como é que eu decoro isso? Como é que eu lembro isso? Se der bug na hora da prova, é só lembrar que assim, ó, avidez alta, né? Avidez alta. O que, que é que a gente tem? Corpo abraço. Alta, abraço. Maravilha, não tem nada. A avidez baixa. Bom, aí se a avidez é baixa, aí é uma bosta, né? Tá? Então grava isso, beleza? Então, avidez alta. Se eu tenho alta, abraço. Baixa, é isso. É o que vocês estão vendo ali. Beleza? Muito bem. Então tá. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou tratar essa paciente. Vou tratar ela com espiramicina, né? Lembra que a espiramicina ela é o tratamento materno. E atenção, cuidado, isso pode cair em prova. Ela também previne a infecção fetal. Então quando eu tenho uma mãe que está sendo tratada com espiramicina, eu estou prevenindo, estou evitando que o toxoplasma passe pela placenta e vá infectar esse feto, certo? Esse é o grande motivo da gente usar a espiramicina na gestante. Porque a infecção no adulto, ela não dá quase nada, né? O grande problema é ela passar pro feto. Então, a espira, ela evita, né, que passe pro feto. Só que ela não passa pela placenta para tratar o feto, né? Então, eu preciso, com 18 semanas, pesquisar a infecção fetal. Então, eu vou fazer uma amniocentese com 18 semanas. Vou pedir o PCR do líquido amniótico pro Toxoplasma gondii. E se tiver positivo, se mostrar que realmente tem Toxoplasma gondii ali no líquido amniótico, aí eu tenho que entrar com o esquema tríplice, que é pirimetamina, sulfatiazina e ácido folínico. Ô, Jader, mas por que que não dá para tratar com espiramicina? Porque a espiramicina, ela não cruza a barreira placentária, então ela não tem a capacidade de tratar o feto, certo? Grava assim, ó, espiramicina. Ela chegou na placenta, ela expira, né? Ela espiramicina, ela expira, ela não vai tratar o feto. Então aí eu tenho que usar o esquema tríplice. Tranquilo, né? Então o básico todo mundo lembra bem disso aqui. Tá bom, eu entendi. Mas assim, ó, se der IgM positivo e IgG negativo, é muito raro disso acontecer. Porque logo depois que começa a formar a... Logo depois que positiva a IgM, a IgG já começa a positivar, né? Dias depois já começa a positivar a IgG. Mas pode acontecer de ser uma infecção super, super, super aguda, né? E então, nesse caso, recomenda que a gente trate com espiramicina e repita a sorologia em 3 semanas. Por que que eu vou repetir em 3 semanas? Para ver se formou a IgG. Se daqui a 3 semanas ela formou a IgG, bom, aí é porque realmente é uma infecção super aguda. Mas o que que pode acontecer? Eu posso ter um falso positivo da IgM. Às vezes acontece de ter falso positivo da IgM. E aí se eu repetir em 3 semanas, né, e tá IgM negativa e IgG também negativa, é porque era um falso positivo da IgM. Eu posso suspender a espiramicina. Tranquilo, gente? Entendido até aqui? Mas aí vem a grande questão de prova, né, que tem aparecido muito. Tem uma questão antiga do INEP que eles colocavam assim, se eu não me engano é de 2013 essa questão, que dizia assim, ó, uma gestante com mais de 16 semanas, ela fez IgM e IgG e deu as duas positivas, e aí eles diziam que a resposta era a gente pedir o teste de avidez. Ó, vou voltar para cá porque isso é importante. Isso caiu por terra, gente. Se descobriu que a avidez você só pede se ela tem até 16 semanas. Se ela tem mais de 16 semanas, não adianta mais pedir avidez. Ela não vai te ajudar, porque ela vai te dar aquele tempo, né, de 4 semanas de segurança. Então, se já tem 16 semanas que são, que são 4 meses, né? Então, se você já tem esse tempo, o que, que é que acontece? Não adianta mais. Não tem mais por que você pedir o teste de avidez se ela tiver mais de 16 semanas. Mais de 16 semanas, IgM positiva, IgG positiva, já trata. Você trata com espiramicina e quando ela fizer 18 semanas, você já faz a pesquisa da infecção fetal. Eu acho que isso vai aparecer, acho que tem uma grande chance de aparecer, sabe por quê?
por causa do Covid, né? A paciente não foi consultar, ela começou o pré-natal muito tarde, porque ficou com medo do Covid, ficou em aquela coisa do fique em casa, né? E aí a paciente começou o pré-natal muito tardiamente, começou lá com 20 semanas e deu IgM e IgG positivas. Aí vai ter lá, pesquisa, faz o teste de avidez. Não, não tem mais sentido você fazer o teste de avidez. Nesse caso, você já vai tratar com espiramicina e vai fazer a pesquisa da infecção fetal. Beleza? Entendido, gente? Tudo certo até aqui? Sim? Maravilha! Excelente! Excelente! Tá bom, deixa eu aprofundar um pouquinho mais, então. Tá, mas assim, ó, se essa paciente, ela tem mais de 16 semanas, eu vou lá, começo a fazer o tratamento, mas deixa eu ver um outro cenário, deixa eu te dizer um outro cenário. Esse aí ficou, já matamos, né? Já conseguimos matar a charada. Esse aí ela vai tratar e vai fazer a pesquisa da infecção fetal. Mas assim, outra coisa que eu acho que pode aparecer na prova é assim, ó. IgM e IgG positivas no segundo ou terceiro trimestre. Eles podem te dar um caso clínico assim, ó, que é uma paciente que ela tinha sorologia negativa no início da gestação, e aí ela repetiu no segundo ou no final da gestação e deu positiva, IgM e IgG. Que é isso, gente? Isso com certeza é contaminação na gestação. A gente chama isso de soroconversão, né? A interpretação técnica é soroconversão durante a gestação. Então, essa paciente, certo que se contaminou na gestação, que era negativo no início do pré-natal. Se agora está positivo, é porque ela se contaminou durante a gestação. Então, isso é soroconversão e aí você vai lá e trata, né? Você vai lá e trata essa paciente. Com certeza, não precisa fazer avidez, nada disso. Você já trata, tá? Mas assim, ó, digamos que ela chegou muito tarde, começou a fazer pré-natal lá depois de 30 semanas, né? Ela chegou para consultar pela primeira vez depois de 30 semanas, já aí aos 45 do segundo tempo. Bom, gente, aí nesse caso, definitivamente, não adianta ficar bravo com a paciente, eu sei, mas não adianta ficar bravo com a paciente, né? Aí, se tem mais de 30 semanas, eu já vou tratar direto, né? Já trato com esquema tríplice, certo? Aí, nesse caso, eu não tenho tempo de ficar pesquisando infecção fetal, né? 30 semanas ou mais, não dá mais tempo de pesquisar infecção fetal. Aí é esquema tríplice que ela vai receber. Você considera que o feto está infectado, mesmo só com IgM e IgG positivo, já considera que ele está infectado e já começa com esquema tríplice. Beleza? Entendido? Então, são os detalhezinhos, né? Aqueles, às vezes eles cobram a exceção, o casinho de exceção na prova. Então, eu quero te dizer tudo, né? Todos os possíveis cenários que podem aparecer. Então, trata direto, né? Filigrama, isso aí. É filigrama, mas assim, ó, a gente vai, ó, vou tratar com um tríplice depois das 16 semanas. Na verdade, assim, ó, você só trata com tríplice depois que você, por exemplo, assim, digamos que ela tem 17 semanas, né? Já passou de 16. IgM e IgG positivos, trata com espiramicina. Aí com 18 você indica a amniocentese. Indicamos a amniocentese, deu positivo, aí você vai fazer o esquema tríplice. Você só faz o esquema tríplice quando você confirma a infecção fetal. Mas, nesse caso, se ela tem mais de 30, o único cenário que você começa direto com o tratamento fetal, sem ter confirmação, né, da amniocentese, só se ela chegar muito tarde, depois de 30 semanas. Entendido? Beleza? Até 30 semanas até quando? Até nascer. Até nascer, até o nascimento. Certo? Tá, mas e digamos que deu negativo, que é o que a gente gosta, né? Ela chegou super cedo, pré-natal bonitinho, IgM e IgG positivos, deu uma avidez baixa. Bom, comecei a espiramicina, 18 semanas, fiz a amniocentese, PCR negativo, ela não tem infecção fetal. O que que faz? O que que a gente faz? Nesse caso, ó. E aí, gente? Mantém a espiramicina, porque a espiramicina é o que vai evitar o acometimento do feto. Até quando? Até nascer, até o final da gestação. Beleza? Opa, tem gente dizendo aqui que tá travando, tudo bem? Ainda tá travando ou voltou? Só me avisem aí. Senão a gente dá um... quando vocês veem que tá travando, vocês podem dar um refresh na página aí, que às vezes acontece isso. Continuou? Tudo certo? Só me avisem ali. Travou? Voltou? Repete? Vamos lá, vamos repetir. Ó, então, gente, assim, ó, vamos repetindo. Acho que agora voltou, né? Estamos repetindo. Deixa eu só fazer uma coisa aqui que talvez melhore. Pera aí. Então, repetindo, olha só.
Voltou. Deixa eu dizer para vocês, se eu tenho uma paciente que ela fez a pesquisa, né, lá com, ela fez a sorologia, GMGG, no início da gestação, deu os dois positivos, pedimos a avidez, isso antes de 16 semanas, deu uma avidez baixa. O que que eu faço? Entro com espiramicina, certo? Certo. 18 semanas, fiz a amniocentese, pesquisei o PCR no líquido amniótico e deu negativo. Então não tem infecção fetal. Se não tem infecção fetal, a conduta é manter a espiramicina até o final da gestação, certo? Porque é esse antibiótico que vai evitar, né, que tenha a contaminação fetal. Entendido? Beleza? Ficou claro, gente? Sim? Show, maravilha. Ó, você estava falando do cenário que gostamos de. Bonitinho, isso. É isso, gente. É exatamente isso. Então, é esse o cenário. Ah, vamos ver, vamos voltar de novo, então, aqui. Acho que agora voltou aqui. Às vezes dá uns bugs na internet, mas agora acho que voltou. Então, repetindo, gente, ó. Se eu tenho uma paciente que tem 8 semanas, IgM e IgG positivos, aí o que que eu faço? A avidez. Avidez baixa. Conduta, entra com espiramicina. Entramos com espiramicina. 18 semanas. Chegou em 18 semanas. Amniocentese. PCR negativo, ela não tem infecção fetal. Se ela não tem infecção fetal, lembra que eu vou, não vou entrar com o esquema tríplice, mas eu vou manter a espiramicina. Até quando? Até o final da gravidez, até nascer. Porque é isso que vai evitar a chance de contaminar esse feto. Beleza? Ah, e outro detalhe que eu acho que pode ser que apareça na prova. Isso é bem importante, gente. Ó, se eu tenho uma paciente que se contamina, né? Eu faço o diagnóstico, né, da infecção no primeiro trimestre. A gravidade da infecção é maior no primeiro trimestre, mas a chance de contaminar o feto é menor. Lembra que a toxo ela contamina mais quanto mais tardia for a idade gestacional. Quanto mais, por exemplo, se ela se contaminou com 30 semanas, a gravidade da infecção é menor, mas as taxas de transmissão vertical são maiores quanto mais avançada for a gestação. Beleza? Então aqui, ó, um quadrinho só para a gente finalizar aqui a nossa interpretação. Se eu tenho uma IgM negativa, né, e uma IgG negativa, qual é a interpretação? Suscetível. Vou repetir no segundo e no terceiro trimestre. Se eu tenho IgM negativa e IgG positiva, essa paciente está imune. Se eu tenho IgM positiva e IgG positiva, menos de 16 semanas, eu vou pedir a avidez. É uma infecção aguda ou ainda até pode ser uma infecção passada. Eu preciso pedir a avidez para ter essa certeza, esse diagnóstico, né? Agora, se eu tenho IgM positiva e IgG negativa, ou é uma infecção muito aguda ou é um falso positivo da IgM. Fechado? Entendido, gente? Maravilha! Tá aí, ó. Tem a questão da UFMT. Olha só, ó, 2020. Essa é do ano passado da UFMT. 29 semanas, chega à unidade básica de saúde com sorologia para toxo mostrando IgG e IgM positivos e teste de avidez para IgG de 80%. Nesse caso, qual é a conduta? Boa, né? Essa aqui eu trouxe de propósito. Ela não é do INEP, mas é da UFMT e é uma pegadinha. Ó, 29 semanas, ó, 29 semanas, ela tem IgM e IgG positivos e pediram uma avidez. Resolveram pedir uma avidez, deu 80%, deu alta a avidez. E aí? Vou deixar vocês responderem aqui, vamos ver. E aí? 29, isso. Trata? Mas deu alta a avidez. Alto é abraço, não é? O que vocês acham? Trata? Vamos ver as alternativas. Ultrassom seriado e aguardar o termo da gestação sem usar medicação. Repetir sorologia com 4 semanas e observar se ocorre aumento do título. Interrompe a gestação por via obstétrica. 29 semanas. Não! Prescreve espiramicina até o final da gestação. Se infecção fetal for diagnosticada, usar sulfadiazina e pimetamina intercalada. E aí? Tratamento, isso. Por quê? Porque é mais de 16. Se é mais de 16 semanas, nem tem porquê. Por que que pediram a avidez? Nem precisava ter pedido a avidez, né? Então eles botaram ali só para te enganar, né, na questão. Então, realmente é letra D. Certo, gente? Tranquilo? Beleza? Muita informação? Como é que foi? Como é que é esse de intercalar? Na verdade, é intercalado assim, ó, 3 semanas de espiramicina, né, com 3 semanas de esquema tríplice. Esse é a história do intercalar. Certo? Entendido?
É o veneninho, eu sempre digo, prova tem peçonha, não adianta, né? Mas você não vai cair, eu tenho certeza que você não vai cair, porque você já tá safo, muito safo. Beleza? Coloca o enunciado? Coloco, claro, vamos lá. Deixa eu dizer para vocês que eu tô fazendo a live sozinho aqui, eu que tô projetando e tô fazendo ao mesmo tempo, então às vezes eu boto os slides errados aqui. Ó, tá aqui o enunciado, ó, Dayana. 29 semanas, chega a unidade básica com a sorologia mostrando IgM e IgG positivos e o teste de avidez alto, de 80%. Na verdade, é uma pegadinha, né? Eles colocaram o teste de avidez, mas ele não serve para nada, né? Porque nem era para ter pedido, né, esse teste de avidez. Beleza? Muito bem, agora sim. Agora é com você. Então, assim, ó, a gente tem, né, uma chance, a gente tem ainda tempo, né, a gente tem ainda alguns dias, então, ó, recomendo que você assista, faltou um B ali no sobre, assistir novamente essas aulas sobre esses cinco temas, né, acho que é importante, né, a gente lembrar, claro, tem vários outros temas que são importantes também, nem falei das vulvovaginites, que é a questão certa do INEP também, né, sempre cai vulvovaginites, cervicites eles gostam também bastante, mas acho que é um tema que vocês já estão safos, né, a gente fala bastante sobre isso, não esquecer, né, daquela história do cinza, se tiver a palavra cinza lá, é Gardnerella, lembra? G, né, de Gray, Gardnerella, então, lembra que a trica, ela pode dar aquela mistura de coisas, é volumoso, é esverdeado, pode dar mau cheiro, pode dar coceira também, dá inflamação também, então pode ser que apareça, né? Sempre tem questão de vulvovaginite, você não vai perder. Um detalhezinho, uma dica sobre vulvovaginites que vale a pena só falar antes da gente encerrar aqui. Lembra que Gardnerella não é a única causadora da vaginose bacteriana, é a principal, mas tem várias outras, né? Tem Mobiluncus, tem Prevotella, tem vários outros germes que também podem causar a vaginose bacteriana. Então cuidado com aquelas coisinhas de 1, 2 e 3, é certo ou errada, né? O único causador da vaginose bacteriana é a Gardnerella. Não, não é o único, é o principal, mas não é o único, né? Então, assim, isso é questãozinha que seguido cai. Lembra da vaginose citolítica, que é o grande diagnóstico diferencial da candidíase, né? Isso é outra coisa que eu acho que pode ser que apareça também nas questões. Certo? Beleza? Muito bem, gente. Pra gente finalizar. Olha aqui! Quem é que apareceu aqui? A Gretchen! Olha só! Orientador de estudos da Gretchen coloca que ela é uma ótima aluna, mesmo com dificuldade da pandemia, ela está se dedicando e procurando melhores resultados. Estou confiante na sua conquista. Parabéns, Gretchen. Voe alto, ótimo, excelente. E uma coisa que eu gosto de falar, na verdade tem várias mensagens que eu queria deixar para vocês nesse momento. Opa, travou? O pessoal está dizendo aqui que travou? Ou voltou? Voltou? Beleza. olha só, ó, aqui a Hailen colocou, adolescente pode usar anticoncepcional hormonal? Pode usar sim. Ah, isso, boa, Hailen. Última coisa então de matéria ainda antes de eu encerrar. Adolescente pode usar, lembra que não precisa do consentimento da mãe, isso é questão que é típica do INEP também. Ah, mas ela é uma menor de idade, não tem que chamar a mãe, não, não precisa chamar a mãe não tem nada a ver com a consulta dela. O médico, ele tem o dever de passar o anticoncepcional se for vontade da paciente. E uma coisa que pode ser que apareça é que assim, ó, cada vez mais tem se recomendado usar LARC em adolescente, porque as adolescentes são aquelas que mais esquecem a pílula anticoncepcional. Elas geralmente têm mais dificuldade em usar anticoncepcional. Então, assim, ó, os LARCs, que são aqueles métodos de longa duração e que são reversíveis, eles são cada vez mais recomendados como primeira opção em adolescentes. Lembra quem são os três LARCs? Então anota aí, ó. Implante, o implante é excelente para adolescente, dura 3 anos, é reversível e é de longa duração, dura 3 anos, o implante de etonorgestrel. DIU de cobre dura 10 anos e DIU com levonorgestrel, que dura 5 anos. Então, esses três são os LARCs, que são os métodos de longa duração e que são reversíveis. Cada vez mais se recomenda como primeira opção para adolescentes, porque elas costumam esquecer mais com mais frequência, certo? Então, excelente, muito bom vocês terem me lembrado, né?
Ótimo. Dica para a discursiva. Do que eu sonhei com a discursiva? Bora, vamos lá então, gente. Ó, a pessoa está me avisando que eu preciso encerrar, mas assim, ó, dica para a discursiva. Gente, eclâmpsia, eu acho que é uma coisa que costuma cair sempre. Lembrar do manejo da eclâmpsia. Primeiro, você estabiliza a paciente com sulfato de magnésio, antipertensivo, e você vai indicar a interrupção da gestação. Uma coisa que o pessoal esquece e que o pessoal erra muitas vezes é que acha que eclâmpsia é indicação de cesárea. Não é indicação de cesárea. É indicação de você interromper a gestação e pode ser uma indução de parto. Então, eclâmpsia, pelo fato dela ter tido uma eclâmpsia, não é uma indicação de cesárea. Então, acho que é uma coisa que é uma que pode aparecer aí na discursiva. Acho que é um filezinho aí para aparecer na discursiva. Outras coisas que eu acho que eventualmente pode ser que apareça nas discursivas, né? Violência sexual já apareceu várias vezes, mas como teve essas mudanças recentes, acho que violência sexual e aborto legal é um palpite para a discursiva. Lembrar que agora tem essa portaria que obriga o serviço de saúde a comunicar a autoridade policial. Então, acho que é uma coisa que, se a paciente chegou e disse que foi vítima de violência sexual, ou se ela chega dizendo que ela quer fazer um aborto legal, a gente precisa comunicar a autoridade policial, né? Então, isso é uma coisa que mudou recentemente, pode ser que apareça aí em questão de prova. Certo? Beleza? Muito bem. Show de bola. Então tá. Acho que é isso, gente. Eu acho que assim, tem muita coisa. GO tem, é um universo muito grande, né? Acho que pode ser que apareça, às vezes aparece uma coisa fora também, né, daquilo que a gente estava esperando, mas geralmente a prova do INEP ela costuma ser muito previsível, assim, ela costuma cobrar muito esses temas principais aí, esses que eu coloquei para vocês, mais as vulvovaginites que sempre caem, as cervicites que sempre caem. Em obstetrícia também pode ser que caia a ruptura prematura de membranas ovulares, que eu acho que é uma outra coisa importante, né? Então, HIV, eu vi que o pessoal colocou ali, então não esquecer de. Pode ser que apareça HIV, apesar de ser uma coisa específica, pode ser que apareça, né? Essas coisas que são mais realmente de unidade básica de saúde. Ah, e câncer de mama. Câncer de mama também, lembrar sempre da questão do BI-RADS. Eles adoram cobrar, eles dão um BI-RADS ali e pedem a conduta, mas você já sabe tudo, né? Sabe o que fazer frente a cada um dos BI-RADS que estão alterados. Certo? Beleza? Diabetes também. Diabetes também é outra coisa que pode aparecer. Gente, olha só. Eu gosto muito dessa frase. Ela é uma das frases que guia a minha vida. É uma das várias que guia, que baliza a minha vida e que é de um, na verdade, do Steve Jobs, que não tem nada a ver com medicina, mas eu acho que ele disse uma coisa muito importante que eu acho que vale para todo mundo e eu quero compartilhar com vocês. Cada sonho que você deixa para trás é um pedaço do seu futuro que deixa de existir. Então, sonha. A gente às vezes pensa que assim, que sonho é uma coisa que não é palpável, que a gente não deve correr atrás dos sonhos da gente. Eu, desde que eu decidi na minha vida que eu queria ser médico, né, que eu prestei as provas, eu sempre levei muito para minha vida uma frase que diz assim, ó, o futuro pertence àqueles que acreditam na beleza dos seus sonhos. Eu acho que a nossa vida só tem beleza, só tem cor. Ela só tem objetivo se realmente a gente sonha e a gente confia naquilo que a gente sonhou. Só que, claro, não dá só pra gente ficar sonhando, a gente precisa transformar esse sonho em foco, em objetivo, em realidade. E eu tenho certeza que é isso que você está fazendo, e eu tenho certeza que você é capaz. Lembra, você chegou até aqui, olha onde você está, olha onde você chegou! Você é capaz. Quando dá aquele desânimo, quando dá aquela sensação assim, ó, de puxa, eu acho que eu não sou capaz, eu acho que não vai dar, eu tenho medo de não dar certo e tal. Pensa assim, ó, eu sou capaz, eu consigo, olha o que eu já fiz na minha vida, olha onde eu cheguei, eu tenho plena capacidade. Às vezes, se tiver uma questão que te assusta, pula ela, circule, pula ela, vai para as outras ali, né? Então, assim, ó, deixa ela. Às vezes, as bancas têm essas estratégias de botar questões, às vezes, mais difíceis no início. Então, deixa ela, deixa de lado, depois você volta para ela. Mas eu tenho certeza que depois que você voltar com a cabeça um pouco mais fresca, você vai conseguir. Confia no seu potencial. Lembra que você é capaz, sempre. Gente, contem sempre conosco, sempre, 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 para tudo que vocês precisarem. A gente está sempre à disposição de vocês. O objetivo é eu sempre digo que o sonho e a meta de vocês também é nossa meta. Então a gente realmente está aí junto nessa essa briga. Na verdade, a gente compra junto com vocês. O objetivo é que a gente consiga o nosso resultado e a gente vai conseguir. Confia sempre no seu potencial que você vai conseguir. Beleza?
Deixa eu só passar uma última coisa aqui que é importante. Ah, lembrando, né, que no final da live é importante vocês colocarem para a gente o que vocês acharam, para a gente poder ter o feedback. E dia 4, né, então a gente vai ter aí no dia 4 de setembro, que vai ser sábado, né, aí mais uma resolução de questões, então só para convidar vocês. Então, gente, muitíssimo obrigado mais uma vez. Estamos sempre à disposição. Qualquer dúvida que vocês precisarem, contem sempre com a MedCell, contem sempre com todos nós. A gente vai estar sempre aí à disposição. Uma excelente prova a todos. Calma, tranquilidade. Tranquilidade mesmo quando você começar a ler as questões, mesmo que às vezes dê aquele chabuzinho na hora, pensa assim, ó, não, respira fundo e pensa, eu sou capaz, eu consigo. Confio em você. Muito obrigado, uma boa noite a todos e uma excelente prova do Mico.